Bom dia a todos. Começamos agora a última mesa do nosso seminário e o tema é Futuro da Computação. Nós temos como convidados as professoras Helena Santos e Fátima São Simão, da Universidade do Porto e do UPTEC, um, uma instituição bastante interessante ligada à Universidade do Porto, e o professor Fábio Cosmo, da Politécnica, especializado em. Inteligência Artificial, que trabalha com inteligência artificial há muito tempo. Uh, depois do, das palestras, das, das colocações, uh, teremos espaço para perguntas, uh, feitas por escrito, uh, e teremos uma pessoa aqui para recolher essas perguntas. Então, uma boa palestra, uma boa mesa, e vamos começar, vou chamar os nossos convidados. Bom, bom dia a todos, eu acho que eu vou começar. Eu acho que não é difícil descobrir quem é o Fábio aqui, né? sou eu. Então, bom dia, é um prazer estar aqui, eu agradeço muito a, o convite. A área de inteligência artificial está muito em evidência hoje em dia, né? então eu tenho tido a oportunidade de conversar com várias pessoas e acho que já fiz algumas apresentações e na verdade que falei em todo lugar só só em igreja acho que eu não falei ainda né? então todo mundo está interessado nesse assunto é, e é um tá é um assunto que é, assim desperta muitas dúvidas e muitas questões às vezes que transcendem um pouco o dia a dia do, do trabalho de pesquisa né eu trabalho em engenharia na escola politécnica e, e a gente tem uma visão um pouco mais pragmática do, do que a tecnologia pode oferecer e do, de, do do futuro né então o futuro para nós é uma coisa bem concreta e, e normalmente quando eu falo eu recebo várias perguntas e eu costumo começar então com uma historinha é, que é, re, é real mas quem já me viu conversar eu já contei essa história mas eu vou contar para vocês há uns dez anos atrás é, eu Comecei a perceber que a tecnologia estava realmente dando certo, né? E estava começando a funcionar e as coisas estavam começando a, a realmente ter aplicação. Então eu conversei com a diretora da escola do meu filho. E naquela época meu filho era tinha 10, 11 anos, né? Faz tempo. Então eu falei, olha, eu trabalho com inteligência artificial na USP, né? Ela falou, legal, ótimo, maravilhoso. Vem fazer uma palestra aqui para uma molecada. Então eu fui lá na escola. E fiz uma palestra, estava cheio de, de crianças lá ouvindo. E eu fiz uma palestra o mais concreta possível, o mais pragmática possível, contei as coisas que iam realmente afetar a vida, o dia a dia. Fiz o possível. né Aí, quando acabou a palestra, eu olhei assim a audiência, toda aquela molecadinha, e eu falei: Nossa, isso aqui vai ser um desastre, ninguém vai fazer nenhuma pergunta. né Quem vai fazer uma pergunta? Vou ficar falando sozinho. Aí olhei, silêncio total aí lá no meio assim um rapazinho levantou a mão com medo assim eu falei, nossa estou salvo alguém vai fazer uma pergunta aí eu falei ah uma pergunta por favor faça a pergunta e ele falou o senhor acha que vai ter tem vida em Marte né? então é, eu falei bom então é isso Porque toda vez que, que que a gente fala de inteligência artificial vem uma série de perguntas uma série de considerações assim né então eu vou tentar falar um pouco sobre o futuro sobre o que o está que acontecendo com o futuro da computação, olhando do ponto de vista de, de IA, é, mas assim, de um ponto de vista um pouco mais pragmático. Tá? Depois a gente pode viajar um pouco se for o caso, mas vou falar um pouco sobre isso. E eu acho que IA tá, tá num, num, é, uma, é uma área que já teve grandes momentos de euforia, grandes momentos de depressão também, talvez. Todo mundo saiba da ideia que houve um inverno da IA em 1970 e pouco, que ficou vários anos muito sem financiamento. e hoje a gente está num super superverão, né? A gente está no verão quente mesmo. Tem muita gente interessada. Houve uma vitória, eu acho, que pragmática, é, com aplicações em todos os setores, né? Alguns setores mais que outros, por exemplo, o setor bancário já adotou muito até a tecnologia, o setor financeiro. Outras indústrias estão adotando, né? A indústria 4.0 é uma grande parte usa tecnologia de inteligência artificial e todo gráfico que você olha é exponencial todo mundo tem alguma medida exponencial para dizer que olha o número de neurônios está crescendo numa rede computacional está crescendo o número de a quantidade de investimento está crescendo exponencialmente e assim vai isso tem levado a um debate social político bastante forte mas algumas e, e tem afetado algumas questões que são cruciais na área desde sempre né área antiga Começou em 1956, mas eu acho que todas as questões filosóficas básicas da área se resumem a duas, na verdade. Então, uma questão é se é possível criar uma inteligência artificial. Se é possível, não é possível, como é que faz, como é que não faz. E outra é se é aceitável. Opa! Então, será que é aceitável? Será que é uma coisa que a gente deveria fazer ou não? Eu queria começar do, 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 do básico aí, do. do eu vou chegar numa coisa mais concreta, mas eu queria começar é, dessa questão do possível. Né? Então, existe um, uma, um debate, desde que a área começou, se é possível criar uma, uma inteligência artificial, e desde o trabalho do Alan Turing, que provavelmente a maioria de vocês conhece do cinema até né? tem o um filme O Jogo da Imitação que o jogo da imitação é, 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 so, o jogo da imitação é o nome que o Turing deu para o teste de Turing, que é um teste onde, se o computador conseguir enganar o ser humano, e o ser humano achar que o computador é um ser humano, não conseguir extinguir, então o computador passou no teste, ele é inteligente. Esse teste tem recebido muita discussão, é né? um teste que ele não é necessário né? nem suficiente, porque alguma coisa pode passar no teste e a gente não vai reconhecer como inteligente, mas tem coisas que talvez não passariam no teste talvez uma pessoa com alguma deficiência que a gente acha natural, totalmente natural, mas não passaria nesse teste. E ele tem levado a muita piada, a muita discussão, por exemplo, se você olhar é uma uma que tem na internet é essa daqui, né? Então, essa daqui é o seguinte, o, o computador tem um teste de, de Turing extra. O computador tem que convencer o ser humano que o computador é um ser humano e também convencer o ser humano que o ser humano é um computador, né? Então, tem tem várias variantes aí desse teste. Mas eu acho que na, na área de computação, na área de IA a, aplicada, realmente esse teste não é muito discutido mais, é, porque ele, ele não, não mede o que a gente está fazendo. Né? A gente está tá tentando resolver problemas práticos do setor médico, financeiro, da agricultura. É, pouca gente está realmente interessada em tentar reproduzir o comportamento do ser humano, no, no, no quesito de inteligência. E, e eu acho que. Por quê? Porque ainda é um desafio até definir o que é inteligência. Né? O ser humano. A gente tem uma facilidade muito grande para atribuir inteligência a animais, a dispositivos. A gente não sabe. A gente fala, olha, o cachorro, esse cachorro é muito inteligente. Não significa que ele passe no teste de Turing, certo? Significa que a gente atribui o adjetivo inteligente a muita coisa. Mesmo que a gente soubesse exatamente o que é inteligência, eu acho que sim, a área de IA aplicada está muito distante de resolver alguns problemas um problema que sempre se fala é a criatividade, né? então é difícil você ver um programa que realmente demonstre alguma criatividade na solução de problemas. hoje isso está sendo está se tentando resolver esse problema. já existem programas que fazem resumos e criam textos, mas ainda com se você olhar bem a criatividade é baixa ainda. uma outra atividade que eu acho particularmente difícil. nós os seres humanos somos muito bons. nós somos muito bons nas negociações interpessoais, né? É o que a gente faz o tempo inteiro, né? O ser humano faz muito isso, até sem perceber talvez. E o, o computador é muito difícil, realmente você ter todo o aparato para um computador fazer uma negociação adequada, né? Então eu diria assim que a IA ideal, essa que ninguém sabe definir direito, essa está muito longe. Mas a IA, a IA pragmática, essa realmente é um sucesso. E, e por que, que é um sucesso, né? Porque o que que mudou nos últimos anos? Mudou que Uh, o uso de grandes bases de dados se tornou rotineiro. Né? Então, eu diria assim: que o que mudou, o que levou a esse sucesso nos últimos anos, é que, há 10 anos atrás, quando eu fui lá na escola do meu filho, é, as coisas já estavam funcionando. A gente já percebia que, que os, os algoritmos, as técnicas, estavam funcionando. Mas ainda, você não conseguia um, um certo desempenho no sistema de comunicação com o ser humano no sistema de interpretar a voz. De produzir é, discurso, de interpretar imagens, havia um pequeno pequena, ainda um passo a ser dado, que foi dado nos últimos dez anos. E aí, quando o público percebeu, nossa, agora eu consigo conversar com. Um, eu ligo para o banco, é um, uma máquina e eu consigo conversar. Então, aí isso mudou muito a percepção da sociedade. Né? Então, o que houve, eu acho, foi um grande aumento da capacidade computacional, que foi realmente exponencial nos últimos anos, um, um grande aumento no, na quantidade de dados disponível para análise, que também a quantidade de dados disponível foi, foi muito cresceu muito, e algumas boas ideias, né? e Algumas boas ideias na área de IA, e talvez para ajudar um pouco, pensar um pouco, eu vou, vou dividir aqui a IA em três partes, né? É, eu acho que quem trabalha com, com nessa área ou tenta ficar em uma parte mais ou menos né tenta trabalhar em alguma coisa então ou você representa trabalha na representação de conhecimento que é um problema antigo certo Platão discutiu isso há 2.400 anos atrás e, ou você trabalha na tomada de decisão certo como resolver planejar a solução de problemas ou você trabalha no aprendizado de máquina que é usar dados e usar experiência para melhorar o seu desempenho e construir um modelo do mundo. Hoje em dia, devido à grande quantidade de dados que a sociedade está gerando, a área está assim: né? tem um pouquinho de representação de conhecimento, tem um pouquinho de tomar decisão, e tem um monte de gente, um monte de tarefas, um monte de, de atividades, um monte de soluções que usam o aprendizado de máquina que usam métodos estatísticos, né? muito da estatística é usada que usam métodos que procuram é, reproduzir o comportamento neural do ser humano, né? que a gente nem conhece direito, mas se tenta reproduzir com as redes neurais. Né? Tem várias tecnologias aí que estão que estão funcionando. E eu acho que o que aconteceu nesse nesse caminho, é, que é o que eu queria enfatizar, um ponto que eu queria enfatizar nessa nessa minha apresentação aqui, se eu conseguir passar, é o seguinte, que a IA que a gente tem hoje aplicada não é uma IA ideal, ideal no sentido do teste de Turing. Né? Ninguém realmente tem a ilusão na área que a gente está reproduzindo como o ser humano resolve os problemas, porque inclusive, por exemplo, se você olhar um programa como o Watson da IBM, que talvez você já tenha ouvido falar, conhece, é um programa que responde questões. Né? É, o Watson ele guarda na memória toda a Wikipedia. Que é uma coisa que eu jamais faria, certo? Para responder perguntas. Eu não, não tenho como guardar o Wikipedia. Então, quando você tem certos recursos de memória e de acesso, você pode resolver o problema de formas que são inovadoras. Né? Não, não é a mesma coisa que o ser humano tentando resolver aquele problema. E, e, de forma geral, a solução dos problemas hoje em dia em IA é muito mais uma solução baseada em reconhecimento de padrões. Então, você reconhece padrões que estão nos dados e tenta reproduzir em outra outra situação. Eu acho que nada é mais eloquente nesse nessa discussão nesse, nesse, nisso do que o que aconteceu com tradução, sistemas de tradução. Né? Há uns 20 anos atrás, quando eu fiz doutorado, eu terminei meu doutorado. Né? Então, a área de tradução automática era uma área muito difícil. Né? Quando eu fiz doutorado, eu fiz doutorado nos Estados Unidos, é, num, num, num grupo bastante forte em IA, e tinha o pessoalzinho lá que fazia tradução automática. E a gente tinha a impressão que eles nunca iam conseguir resolver isso. Né? Então tinha uma piada na época que era a seguinte: que tinha um sistema que traduzia de inglês para russo. E tinha um outro sistema que traduzia de russo para inglês. Né? E, e aí alguém escreveu uma frase e passou de inglês para russo, de russo para inglês. Né? E a frase é uma frase que existe, nós falamos em português, que é. é o espírito é forte, mas a carne é fraca. É uma frase que a gente fala, é uma frase bíblica, na verdade, mas é uma frase que a gente usa. Então, em inglês é the spirit is willing, but the flesh is weak. Né? E a, a piada é que isso tinha ido para o russo e para o inglês e voltou a vodka, está pronta, mas o bife, o bife é uma porcaria. Né? Então, é, isso é indicativo. Não sei se era uma piada, na verdade, mas assim era plenamente incrível que isso tivesse acontecido, porque as coisas não funcionavam. Hoje em dia, se você colocar, se fizer esse teste no Google, você vai, você vai chegar na frase certa. Então eu fiz isso, Daí vocês podem fazer depois. certo? É, o, mas o que eu, o exemplo, que eu, a importância desse exemplo é o seguinte, é que na, na década de 80 se tentava fazer uma análise linguística do texto. Então você, como a gente aprendeu na escola, dividia em sujeito, predicado, verbo tal, e traduzia para outra língua. Isso aí mudou completamente nos últimos 20 anos. de então, hoje em dia o que se faz... É aprender uma função, né? um mapeamento, que, para um conjunto de palavras numa língua, emite uma palavra na outra língua. E é assim que funciona. Né? Esse mapeamento pode ser estatístico, esse mapeamento pode ser um mapeamento baseado em redes neurais artificiais que procuram, de alguma forma, reproduzir o comportamento do cérebro, mas, ou sim ou não, ninguém sabe, né? mas... É uma função, é um mapeamento. Você tem umas palavras numa linguagem, você emite na outra. O que eu acho que é interessante nesse exemplo, que eu queria insistir um pouco, é o seguinte: você imaginaria que para traduzir um texto, você precisaria entender o texto. Certo? Você imaginaria que para traduzir um texto, uma máquina precisaria entender o texto. Mas não é isso que está acontecendo. É um. Olha, tem essas palavras e tem a outra na outra língua. Né? Então, esse tipo de solução dos problemas é que eu acho que ficou muito bem sucedido nos últimos anos e aí assim essa IA não é a IA humana é uma outra não é a inteligência humana é uma outra certo é uma outra coisa que a gente está tá lidando aí é, ultimamente isso tem sido levado às últimas consequências com uma tecnologia que se chama aprendizado profundo que procura construir modelos muito grandes aprendiz a partir de muitos dados né um exemplo disso é uma rede neural que o Facebook tem, que chama DeepFace. É uma rede neural que tem 90 milhões de parâmetros. Né? Em estatístico, talvez tenha noção. assim É uma coisa gigantesca. E, e ela faz análise das imagens. Toda a imagem que é colocada no Facebook passa por três filtros. Eu não sei se vocês sabem. Né? É, três filtros baseados nessa tecnologia. O primeiro filtro de, determina se tem pornografia. O segundo filtro determina se tem alguma, algum rosto conhecido que eles precisam saber isso para fazer as conexões entre as pessoas e a terceira, o terceiro filtro detecta se tem algum objeto lá que eles têm interesse, interesse provavelmente para vender, para anunciar, para fazer alguma coisa. Então, o Facebook tem uma tecnologia muito forte de processamento de imagens baseada nesse tipo de estratégia. Né? É uma estratégia que não tenta entender nada, tenta reproduzir padrões. Isso tem sido muito usado também para fazer é, é, direção autônoma em veículos. Né? Então existem redes neurais que são muito boas em detectar o que é um carro, o que é um prédio, o que é um passageiro, o que é um, um transeunte, etc. Bom, é, então eu acho que vale a pena, assim, olhando esse, esse espectro, aí, essa trajetória, tentar voltar aquelas questões. Será que é possível? É possível. Tá? Assim, existe. Mas não é a humana, não é a geral, não é aquela que o Turing estava é, discutindo. Né? E outra questão é se é aceitável. Essa é uma questão que há dez anos atrás eu acho que era extremamente assim, era raro alguém na área de tecnologia é, realmente discutir isso. Todo mundo que quem trabalha com isso acho que acha que é aceitável, né? Então o pessoal simplesmente trabalhava nisso daí. Hoje em dia não, hoje em dia realmente é uma discussão é, ética muito sobre ética sobre discriminação sobre se esses sistemas discriminam ou não como que esses sistemas é, afetam o mercado de trabalho e essa discussão ela tem lados assim tem um lado que é mais utópico tem um lado que é mais distópico né tem tem de tudo é, tem muita gente que eu acho que é interessante pensar primeiro no, no, nas, nos lados positivos né é, então, a, a tecnologia basicamente a ideia, como toda a tecnologia, é aumentar a produtividade, aumentar o conforto, aumentar aquilo que. retirar do ser humano aquilo que é, é rotineiro e desagradável de fazer. Né? Tem um aspecto dessa tecnologia que eu acho que vale a pena enfatizar aqui na nossa realidade, porque talvez o, a, discussão, a discussão nacional aqui não, não, não tenha percebido isso. Essa tecnologia de IA e aprendizado de máquina, ela é muito vantajosa para um país como o Brasil. O Brasil tem vantagens comparativas muito grandes, que eu acho que os brasileiros não percebem. Primeiro, a tecnologia é muito barata, se você comparar com tecnologia de mecânica quântica ou cosmologia e tal. Ela é baseada basicamente em você educar as pessoas, que é o que você precisa fazer de qualquer maneira. Mas além disso, ela é baseada em dados. E o Brasil é um país particularmente bom para isso, porque o Brasil é um país com uma população muito grande que fala uma mesma língua, certo? Então, o processamento de texto, em teoria, seria muito fácil aqui, se a gente tivesse um esforço adequado de coleta de textos e tradução de textos. E é um país que tem, por exemplo, comparado com os Estados Unidos, tem dados federais, né? E o que é muito difícil de se ter na escala que o Brasil tem. Então, se o Brasil realmente conseguir é, balancear as questões de privacidade e, e uso adequado de dados, o Brasil tem condições de, de ter uma tecnologia muito, muito favorável, né? porque você tem muita qualidade de dados boa para usar. Tem, a, tem o lado distópico também, tem o lado negativo, eu não vou falar muito, certo? Eu acho que isso é motivo para uma discussão longa, e, mas eu acho assim. Ninguém na área de ah está achando que você vai ter aí robô saindo pela rua matando gente ou decidindo que o ser humano não merece viver isso está muito distante do que a gente está vendo na área de tecnologia. Algumas questões que são discutidas na área de tecnologia hoje são perda de privacidade, perda de controle, né? é, erros. E o efeito no mercado de trabalho. Então, isso daí eu acho que merece uma, uma discussão social, certo? Acho que não é tanto é só o pessoal da engenharia que vai ficar discutindo isso, eu acho que exige realmente um encontro e discussão, como esse, por exemplo, que envolve várias áreas de humanidades. Então, isso é algo que merece discussão. Então, deixa eu olhar para o futuro, já que o painel é sobre o futuro. Eu acho que o óbvio sobre o futuro é que a gente precisa mais capacidade de processar dados. E isso a capacidade de processar dados está aumentando à medida que a gente tem mais e mais dados. Mas tem uma outra coisa, que, que aí eu acho que é a computação do futuro. Quando a gente olha do ponto de vista de IA, ah, né, lógico que computação é uma palavra vasta, e o futuro da computação pode significar muita coisa. Você pode significar mecânica, é, computação quântica, pode significar diferentes maneiras de organizar a pesquisa, pode significar diferentes maneiras de, de fomentar o ensino de computação. Mas, falando assim, o futuro de computação de alguém que está olhando, trabalhando na área né? de, de IA. Eu acho que o que vai dominar nos próximos anos é uma tentativa de juntar as três áreas. Né? Porque hoje, como eu mostrei já, aprendizado de máquina é uma super área, que envolve assim, 90% das coisas estão acontecendo em aprendizado de máquinas, 90% das soluções é reconhecimento de, padrão, de padrões a partir de, dados, de grandes bases de dados. Eu acho que o futuro reserva um, um maior balanço entre representar conhecimento, tomar decisão e aprender. Deixa eu dar dois exemplos aqui de coisas que a gente está fazendo lá no laboratório, na, na Escola Politécnica. É, então, por exemplo, é, então deixa, deixa eu colocar o problema em, em perspectiva aqui, depois eu vou dar dois exemplos é, de, de projetos que a gente tem lá na, na Escola Politécnica. Então, hoje, como eu já insisti bastante, você tem apenas assim sistemas que pegam dados. Tem uma entrada e tem uma saída. Né? E isso tem funcionado muito bem. O que leva a uma questão, eu acho até filosófica: né? para que serve o conhecimento? Certo? Então, essa questão não é nova, certo? Não, absolutamente antiga. Para que a gente usa conhecimento? Então, por exemplo, se você for aprender. A, se você quiser aprender um prato novo, para cozinhar um prato novo, você vai ficar fazendo como um sistema hoje de aprendizado: você vai ficar vendo um milhão de vídeos no YouTube? Não é assim que a gente aprende, certo? A gente aprende lendo um livro que explica como cozinhar ou consultando uma pessoa que você conhece, que, que cozinha bem algum amigo, algum parente, um, sua mãe, alguém que conhece, cozinha bem. Você vê uma pergunta. Então, o conhecimento que nós usamos serve para quê? Para incorporar a experiência passada, para transferir regras que já existem regras sociais, regras de convívio. Para prevenir conhecimento, comportamento que é discriminatório, certo? Então a sociedade tem regras que, se você usar apenas o que está nos dados, talvez você não consiga identificar o que está nos dados. Talvez seja simplesmente inadequado. Serve também para explicar as decisões, né? Se eu falo para você assim, olha, a maçã não coube na caixa porque era pequena. Bom, quem que era pequena? que era pequena, a maçã era pequena, a caixa era pequena. Todo mundo sabe que, se eu falo isso, eu só posso querer dizer que a caixa é pequena, porque senão a maçã não caberia na caixa. Mas esse conhecimento é implícito, certo? Na frase, não, a frase é muito simples, a frase em si não dá para entender né, o que está acontecendo. Então, é um conhecimento que o ser humano, nós, temos que é compartilhado. Né? É o nosso senso comum que permite a gente se comunicar e justificar nossas decisões. Esse tipo de discussão é antiga, né? eu não vou resolver. Ela vem do Platão. Né? O Platão, 2.400 anos atrás, começou a discutir conhecimento no, no Teteus, né? que é um livro, livro antigo, e, e já havia essa ideia que o conhecimento é uma, uma crença com explicação. Você tem que explicar o que, que você é, conhece. Né? E na área de IA, isso tem, a, tem evoluído para a ideia de você ter uma representação. Você, se você tem conhecimento, você tem que poder representar. E o que é uma representação? É um modelo, é uma linguagem para você representar o mundo, certo? Então, o que a real questão que eu acho para o futuro é o seguinte: para que serve representar conhecimento na presença de tantos dados e como que a gente vai juntar os dados que existem aí com representação de conhecimento é, e produzir algo mais inteligente do que a gente consegue produzir hoje? Eu acho que esse é um pouco o futuro que eu vejo na área de IA aplicada, né? é, deixa eu dar dois exemplos então de, de projetos que estão acontecendo no, no, lá na Poli, na Escola Politécnica. Um, um exemplo é um projeto que a gente está desenvolvendo com a IBM, é um projeto onde a gente tenta aprender sistemas de alta complexidade, onde você tem regras sobre o comportamento de certos dispositivos. Então, por exemplo, isso aí é um, é um diagrama de um motor de um navio e a gente está interessado em, estava interessado, né, em aprender como que se comporta isso daí para prever falhas. Mas não simplesmente... É, bom, quando tem essa entrada, tem essa saída. A gente queria realmente aprender como que ele funciona. Então, tem partes do sistema que a gente sabe e tem partes que a gente não sabe. Então, a gente desenvolveu um sistema, isso foi o trabalho de um, de um aluno que ganhou o um prêmio de melhor trabalho de, de IA os dois últimos anos da Sociedade Brasileira de Computação, é, e onde ele aprendia um programa. Né? Ele não aprendia só uma rede neural, ele aprendia um programa. Então, por exemplo, esse programa aí, que eu não vou tentar explicar agora, mas é um programa numa linguagem de computação chama ProbLog. Ele tem um lado lógico, tem um lado probabilístico e ele tenta reproduzir o comportamento do, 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 desse sistema do navio de forma inteligível, não só como uma função que dá a entrada e dá a saída. Um outro projeto que a gente tem é, desenvolvido, ele é focado em como interpretar e explicar decisões, né? É, esse é um projeto que a gente está desenvolvendo, principalmente com o apoio do, do Banco Itaú e Banco. Então, esse aqui é um lugar apropriado para agradecer, certo? É, e a ideia do projeto é o seguinte: frequentemente você não vai querer aprender um programa para saber qual é a relação entre a entrada e a saída, porque você não está interessado em ficar analisando o programa. Você quer desempenho. Você quer, por exemplo, dado uma imagem, você quer saber se tem um gato ou não ali. Né? Mas o que é con... Então você pode usar uma técnica, uma rede neural, uma floresta aleatória, que eu não vou tentar explicar aqui, mas eu digo para vocês, é quase impossível se explicar como que está funcionando uma floresta aleatória para um usuário. Hoje em dia, por exemplo, na Europa existe a lei de dados que o Brasil está basicamente copiando. Ela dá ao cidadão o direito da explicação. Não sei se vocês já ouviram falar nisso. Dá ao cidadão o direito de pedir uma explicação. Por que a decisão foi tomada? Por que o crédito não foi concedido? Por que o tratamento não foi, não foi dado? Isso é particularmente importante no setor financeiro do Brasil, porque o setor financeiro já tem uma, uma legislação forte, o Banco Central já faz auditoria é, verificando quais são as técnicas que são usadas e exigindo que elas sejam explicáveis. Então, o editor, o auditor vai no banco, e ele fala, o que vocês estão usando aí? Dá para entender o que vocês estão usando? Me explica o que vocês estão usando. Então, essas, essas ferramentas mais recentes elas são muito, dif... muito opacas. Você não consegue entender por que foi tomada a decisão. Entre os dados, sai escrito ali tem um gato na imagem, mas você não sabe por quê. Então, a gente está é, tentando é, o... entender como é que a gente explica. Né? E, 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 realmente, explicar é importante se você quer que a inteligência artificial seja uma tecnologia popular e usada por muita gente. E aí eu vou voltar a uma coisa que eu falei antes. Explicar exige um conhecimento, um senso comum. Exige conhecimento, exige que as pessoas entendam o que está sendo falado. Então, o que a gente está explorando é, lá na escola, por que eu não vou, não vou explicar muito tecnicamente, mas só dar a ideia, é o seguinte, você tem um, um sistema que você não consegue explicar, que você não consegue entender, você vai montar um outro sistema em volta dele, que esse é explicável, e esse é baseado em regras que você pode explicar para o seu cliente. Vou dar um exemplo aqui, então, espero que seja bem sucedido. Imagine que você tem um sistema para decidir é, fatos a partir de grandes bases de conhecimento. Hoje em dia existem grandes bases de conhecimento. Por exemplo, a Freebase tem milhões, acho que um bilhão de, de fatos armazenados lá. Vamos por que, olhando a Freebase, você queira saber se o Francis, esse personagem histórico, o Francis II da, da Sicília, era católico. É uma questão. Você não sabe não está na base. De fato, não está na base. Os melhores sistemas que fazem esse tipo de, de descoberta de conhecimento, descoberta de fatos em base, são baseados em redes neurais. E vocês podem acreditar. Você não consegue entender por que, que falou que isso aí é verdade, né? Então, os melhores sistemas se você aplicar eles vão dizer que é essa, esse fato é verdadeiro, baseado no que está na, na freebase. Mas não dá para explicar por que que é isso. Então, a gente fez um sistema que trabalha em volta da rede neural, né, procurando identificar por, que, que, por que, que essa decisão foi tomada. Então, a partir dessa pergunta, e a partir da base de dados, a resposta é isso daqui. Que talvez não seja fácil de ler para vocês, mas deixa eu traduzir. A resposta é o seguinte: é, você quer saber se o Francis tem religião católica. E a primeira razão para isso é que ele é filho de alguém que é católico. E isso está na base. A segunda razão é que ele é a esposa dele, que é alguém que tá na base, é católica. Como, opa, sabido, isso é sabido pelo que tá na base. Deixa eu retornar aqui. Tá? Então a ideia é a seguinte: você tem um sistema muito difícil de entender e você vai traduzir isso numa linguagem que o ser humano consegue entender. Tá? Mas para fazer essa tradução, você precisa ter a linguagem comum que nós, seres humanos, é, somos capazes de entender. Então, são exemplos, dois exemplos aqui, de situações que eu acho que apontam para o futuro. Né? Acho que no futuro a gente vai ter essas ferramentas baseadas em grandes massas de dados, mas a gente vai ter técnicas para usar conhecimento e combinar conhecimento comum. Né? Como eu falei, esse. esse é projeto aqui está sendo financiado, suportado do, tem suporte do, do Itaú. Além disso, o Itaú tem feito um investimento lá na, na escola politécnica muito grande. É, tem dois laboratórios novos que foram criados lá. Tem o centro de inteligência artificial e aprendizado de máquina e tem um outro chamado centro de ciência de dados. É, tem algumas fotos aí deles. Eu acho que é um bom lugar para agradecer o Itaú, certo? É realmente uma, uma, um investimento visionário aí do pessoal. É, eu acho que para resumir, eu não vou falar muito mais. Não eu acho que e a pragmática aplicada é um sucesso, né? A vitória dessa tecnologia aconteceu. Acho que a gente tem que lidar com ela. A sociedade tem grandes oportunidades aí para, para aumentar a produtividade, aumentar o conforto humano e precisa controlar os, os riscos eventuais que, que que toda tecnologia tem essa tem também. Né? Eu acho que um, duas mensagens que eu queria deixar é que a, a tecnologia hoje em, em uso ela é baseada em dados é, e ela é bem diferente da inteligência humana, embora ela faça coisas que nós achamos, puxa, bem inteligentes até, né? Em termos de interpretar texto, imagens, mas eu acho que realmente o futuro aí é, da tecnologia é uma maior conexão entre os dados que a gente tem hoje em profusão e o conhecimento que está em discussão desde Platão aí a gente tem isso armazenado no nosso é, conhecimento coletivo, em Tá bom? Agradeço muito a oportunidade e fico à disposição depois para, para discutir mais o assunto. Obrigado. Eu começo por agradecer estarmos aqui que era o Itaú Cultural, que era o Instituto de Estudos Avançados da USP, professor Teixeira Coelho, Marcos Cusiol, muito obrigada. Um, nós vimos da Universidade do Porto, um, no Norte de Portugal, e, e aquilo que trazemos para esta discussão uh, estava a ouvir com muita atenção o que disse. Um, uh, Diria que o que vimos trazer, de facto, alarga algumas das questões que, que foram levantadas, não só hoje, mas de facto já durante estes dias do seminário, relativamente à relação entre a alta tecnologia, nunca sei muito bem como é que a gente pode dizer essas coisas, e a sociedade, o mundo. Portanto, o que a gente vai tentar, eu e a Fátima, apresentar é. Uma questão mais de política, eventualmente pública, não necessariamente só, que se prende justamente com a questão da relação entre o conhecimento que tem sido produzido nas universidades, justamente em torno da base tecnológica, que tem sido uma prioridade para todas as instituições de ensino superior. Uh, e uh, a forma como ele depois é uh, não só produzido, mas sobretudo uh, uh, transferido para a sociedade e ou o mercado. E nesse sentido vamos trazer uma experiência que a Fátima na prática apresentará uh, uh, mais especificamente, que é o Parque de Ciência e Tecnologia que a Universidade do Porto uh, criou há mais ou menos 10 anos, está a fazer 11 Uh, e que precisamente por causa destas questões entre uh, tecnologia de um lado e enorme valorização da tecnologia uh, e todas as questões que estão à volta dela e que têm aqui sido aqui discutidas por especialistas uh, e, e aquilo que se pode fazer num país uh, como Portugal, que está na Europa, mas o mundo hoje não é mais uh, apenas europeu ou apenas português ou apenas brasileiro. E, portanto, é preciso pensar essas questões. Este parque tem de facto uh, procurado aquilo que dá título à nossa apresentação, que é um, trabalhar uh, a dualidade da transferência de tecnologia ou, ou de conhecimento mais especificamente. Vamos ver se eu consigo uh, trabalhar com isto. É para ali? Não. Ah! Diga, para cima. Ah. Já veio, pronto, ok. Uh, uh, isto, nós dividimos esta apresentação em, em alguns pontos, eles, uh, começando por uma questão muito larga, e essa de facto é o core desta, desta partilha convosco uh, de grandes questões sobre este mundo novo uh, onde todos estamos a entrar, ou já estamos dentro, nunca sei muito bem. E, e portanto a, a questão de fundo é esta. Uh, o que, é, o que é que é possível fazer? De facto, estamos todos, todos os países, mais ou menos todos nós, de uma maneira ou de outra, mas sobretudo os países, numa grande corrida pela tecnologia mais de ponta, pela possibilidade de ser aquele que produz um resultado que vai ser inovador, como hoje se diz. E a questão que se coloca é: faz sentido esta. Corrida de todos pela mesma coisa? Ou faz sentido caminharmos para uh, um lugar justamente onde possamos partilhar uh, uh, aquilo que uh, vamos produzindo? E, e claro, eu demoro, devia ter treinado a parte tecnológica. Uh, uh, justamente, uh, o mundo tem mudado muito depressa, uh, não vou estender-me aqui. Várias. Apresentações durante este seminário foram levantando esta mesma questão de que aquilo que hoje nós temos é uma enorme incerteza e justamente a incerteza que vem da aceleração de mudanças. Todos nós, a partir pelo menos de uma idade adulta chamemos assim, não precisamos de estar já na minha idade. Damos conta de que vivemos com uma permanente transformação. Aquilo que hoje é, amanhã já não é, e isto aplica-se também à ciência, claramente. Ora, este mundo de facto mudou muito depressa, não estamos a um século daquilo que foi cunhado como os 30 Gloriosos, o período do pós-guerra europeu em particular, mas que marcou claramente um modelo de crescimento e de desenvolvimento ocidental e aqui não vamos entrar nas diferenças entre mais anglo-saxónico, liberal, mais um, do Estado social que nós chamamos Europa continental quando apresentamos isto uh, na Europa do outro lado do Atlântico um, e, de facto, esses 30 gloriosos trouxeram à geração do pós-guerra, por muitas razões, que todos mais ou menos sabemos, podemos discuti-las depois, de facto, a ideia de que se podia esperar uma sociedade decente. Isto é, que pela primeira vez, de facto. Crescimento económico, desenvolvimento tecnológico, a questão da tecnologia vem de facto já de trás, evidentemente, e portanto a possibilidade de que progressivamente se conseguiria uma diminuição de desigualdades socioeconómicas e aqui de facto uma crença que sabemos todos, que foi errada, e muitas outras questões que não apenas as que estamos a levantar neste seminário, a crença de que de facto o mundo poderia ser todo ele um mundo mais desenvolvido, vamos dizer assim, mais sustentável e onde uh, as oportunidades pudessem ser uh, mais redistribuídas. Na verdade, uh, este modelo e os economistas, a Fátima é economista, eu talvez devesse dizer, eu venho da Faculdade de Economia, mas eu sou socióloga. Os economistas uh, explicam isso melhor do que os sociólogos, de facto, este modelo rapidamente tremeu no início dos anos 70 e tremeu porque a grande base do uh, progresso e do desenvolvimento estava ancorado numa fonte que é o petróleo. Uh, e, portanto, e também, e nomeadamente, a, a, a noção de que a posse desse recurso estava longe de permitir aos países desenvolvidos a sua autonomia. De crescimento e de, justamente de desenvolvimento. Portanto, rapidamente chegamos às últimas décadas do século XX, elas já foram aqui muitíssimo caracterizadas, e o que tivemos foi uma, uma mudança paradigmática, como costumamos dizer, ou uma nova revolução industrial. Há muitas, muitas maneiras de chamar a este, a este bouleversement, como dizem os franceses. Uh, do final do século XX, aquilo que, que todos conhecemos. De facto, desde logo, a, a ordem não é, a ordem que ali é está, do final do século XX, não é uma ordem de hierarquia de, de, de importância, é uma elencagem de fatores e eles próprios um pouco redutores. De facto, uma das questões foi mesmo a exponenciação tecnológica, portanto, aquilo que Aqui temos visto muito claramente por especialistas, que não, das ciências sociais e humanas, apenas daquilo que entrou nas nossas vidas, que nos vem transformando enquanto gente, enquanto seres humanos e enquanto também modelos de organização social, expectativas, etc. A globalização, que, aliás, muito deve à tecnologia e, desde logo, àquilo que depois, no plano económico, foi o que se chama a financiarização da economia. Portanto, as tecnologias permitiram, de facto, num certo sentido, que o mundo se tornasse muito mais pequeno. E, como diz um sociólogo de quem eu gosto muito, a globalização, mais do que uma homogeneização, mais do que uma utopia de finalmente todos podemos partilhar. De mais de perto, culturas muito diferentes e, portanto, esta utopia também muito romântica, de alguma maneira, é pensar que aquilo que acontece num lugar do mundo que já não é o mundo necessariamente que manda, se me permitem entre aspas, tanto o mundo mais desenvolvido e, e o mundo de, das decisões, das grandes decisões, pode afetar justamente esse mundo desenvolvido. Portanto, a globalização trouxe também esta, não sei se, protodemocracia, como diz um colega meu, de que, de facto, lugares que, não, que praticamente não existiam em termos de possibilidade de ação, passaram, lugares e grupos sociais, e pessoas, e governos, e instituições, passaram a poder, umas vezes intencionalmente, outras vezes não tanto. A interferir naquilo que era a grande hegemonia que nós dizíamos Norte-Sul, como vocês sabem muito bem. Mais fundo do que isto foram, foram, são, é a crise das instituições que, desde a segunda metade do século XIX, sobretudo, foram sendo criadas e foram sendo impostas em todo o mundo. O próprio modelo de Estado ocidental, como todos sabemos, de uma maneira ou de outra, mais liberal. Mais social ou protecionista, foi sendo imprimido a todo o mundo, como também a questão das escolas, um modelo de trabalho e de produção. Portanto, de facto, toda, toda a construção do novo mundo moderno foi, de facto, a construção de uma estrutura institucional. Que foi sendo efetivamente imposta com algumas nuances a todo o mundo. Ora, essas instituições e o Estado, em primeiro lugar, estão claramente em crise, como está a escola, como está a justiça, como está a ciência. Portanto, há muitos autores, como vocês sabem, que falam da pós-modernidade. Portanto, nós não temos uma clareza ou a sensação de uma clareza. Relativamente ao que são os grandes quadros institucionais que, na minha geração, e na minha geração falo do lado da Europa, é preciso também que a gente não se esqueça de que lado é que fala ou de onde é que fala, porque aquilo que pensamos sobre o mundo tem a ver com isso. A minha geração tomou, como diriam os ingleses, for granted. Portanto, mau Estado, má escola, má ciência mas a gente vai resolver, podemos, de facto, criticar, não vão desaparecer, e hoje não sabemos se não vão desaparecer todas essas instituições, como aliás nós próprios, na forma que nos conhecemos. E há aquelas três dimensões que eles estão, a questão, por um lado, de facto, de um mercado, de uma lógica de mercado, de uma lógica económica e financeira que se tornou hegemónica e muito globalizada, a questão de uma transformação profunda no trabalho, e nomeadamente, mais uma vez por via tecnológica, e a questão de uma cultura que, muito também pelo modo como as tecnologias nos passaram a imprimir a interação social, uma cultura que se tornou, eu não diria tanto individual, mas individualizada. E isto aplica-se desde entre aspas, liberdade de todos nós negociarmos o nosso contrato de trabalho quando entramos numa empresa, o que não dá as mesmas oportunidades a toda a gente, o poder de negociação não é, não é homogéneo, mas também a toda a questão de que muitas vezes interagimos mais com quem está longe fisicamente do que com quem está ao nosso lado. O que há, do meu ponto de vista, é de facto um enorme divórcio, quer na economia, quer uh, na sociedade mais em geral e na cultura, uh, entre o que é a vida real, cotidiana, prática, vamos dizer, material, e aquilo que é uh, uh, a forma como essa, essa vida concorre para uma sociedade, como diz um, um, um português, um intelectual português, uma sociedade decente. Portanto, eu ali escrevi. Como é que ela pode ser geradora de riqueza e de riqueza que uh, uh, produza bem-estar? Um, justamente uh, neste quadro, recrudesceu uma questão essencial, nomeadamente para os sociólogos e muitos outros uh, uh, cientistas sociais e humanos, a questão das desigualdades sociais. E aquilo que nós. Temos visto é que, por um lado, as desigualdades sociais praticamente haviam desaparecido da agenda da sociologia, da economia, da economia, claramente que se voltou sobretudo para o mercado e para a econometria. Ah, portanto, a, a travessia do, do final do século XX ah, para o século XXI teve, aliás, tantas questões ligadas à enorme revolução ah, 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 tecnológica, nomeadamente. Que de facto nos distraiu muito do que estava a acontecer com as pessoas e os grupos sociais e ela voltou voltou porque de facto este novo mundo uh, não respondeu àquilo que eram as expectativas criadas e há um consenso hoje relativamente alargado quer entre vários uh, investigadores quer sobretudo nas instituições internacionais que vão do Banco Mundial à própria Organização Mundial do Comércio, embora às vezes não pareça, de que se têm agravado profundamente e não estão para desagravar as desigualdades internas aos países. Portanto, o novo mundo uh, que temos uh, é um mundo onde globalmente se tem produzido muito mais riqueza, uma grande parte dela é produzida tecnologicamente, uh, mas. Portanto, desligada não é, do desempenho real de uma empresa, daquilo que produzimos efetivamente, mas dentro de cada país as desigualdades estão a ser muito grandes e a tecnologia tem sido responsável por isso, nomeadamente porque provoca disparidades salariais novas e também acesso a, a, a um mercado de trabalho que começa a ser muito mais pequeno. Uh, uh, um acesso muito uh, reduzido, muito rapidamente isto é apenas uma enfim, uma caricatura, portanto esta revolução tecnológica, num certo sentido, não nos trouxe uh, uh, o novo mundo uh, onde estaríamos livres daquelas coisas mais materiais, mas todos usufruiríamos uh, das vantagens de uma tecnologia, que aqui é mecânica, claro Uh, uh, que nos traria uma vida muito melhor, e à la francesa que isto é, isto, este, esta, esta carta postal, este postal foi produzido na altura da uh, Exposição Universal de Paris, portanto, em que os países mostravam as suas maravilhas tecnológicas uh, e, de facto, o mundo seria uh, maravilhoso. Um, se olharmos para alguns dados. Vale a pena pensar, eu não vou estar aqui muito tempo, eu tenho que dividir a minha meia hora com a Fátima, mas isto são dados do Banco Mundial, eles são bastante recentes, isto não aconteceu, mas começam a vir muitos avisos de que de facto a substituição dos empregos atuais pela automação e pela robotização, se os termos não forem os corretos, eu peço desculpa. Se hoje fosse aplicada, hoje já seria possível substituir estes empregos por, vou dizer, máquinas. E as, as, as estatísticas são, de facto, muito elevadas. O que quer dizer que há uma questão muito interessante, e uma questão muito interessante, claro que eu sou socióloga, como dizemos em Portugal, puxo a brasa para assar a minha sardinha. Não é? Mas é verdade que há uh, um retorno da percepção de que há fatores especificamente sociológicos naquilo que são uh, as distribuições de oportunidades e, portanto, aquilo que pode ser ou que podem ser os destinos dos vencedores uma, questão, uma consciência de que este mundo tem terá provavelmente muito poucos vencedores e muitos vencidos. De transformações. É muito interessante ver análises de economistas que nos dizem claramente, aplicando aquelas, aqueles modelos que eu costumo chamar economicistas, portanto, olham justamente para o rendimento e para outras muito poucas variáveis à volta desse, dessa explicação e que nos demonstram. De alguma maneira, aquilo que de facto sempre foi muito caro aos sociólogos. Não basta ter níveis de educação elevados, não basta ter competências e uh, uh, capacidade, por exemplo, de, uh, de pró-atividade, é preciso cada vez mais, porque esse meio é muito pequeno e é, um, e é uma elite global e globalizada é preciso uh, ter uma origem social. Que permita acesso a um capital de rede, a um capital social que eh, eh, possa potenciar o que obter um emprego justamente daqueles que concorrem para a continuação da evolução tecnológica e económica e, ao mesmo tempo, esse emprego ser um emprego muito bem pago. Portanto, independentemente da nosso, do nosso capital cultural, das nossas competências específicas não vamos provavelmente ou melhor vamos muito poucos nas próximas gerações fazer parte de uma de uma elite porque no meio como todos sabemos as classes médias não é que sustentaram de facto as sociedades industriais no meio começa a não haver o quê? o que é, de facto também uma questão muito séria para se pensar eu não vou ler, evidentemente, aquela citação, mas o Milanovic chama a isto o novo capitalismo, portanto, um capitalismo, de facto, onde a posse de capital e a posse de trabalho estão juntos pela primeira vez, porque estavam separados, tínhamos los separado. E faz-me lembrar uma velha, antiga análise de um sociólogo. Uh, o Wright Mills, que estudou a elite de poder nos anos 50, portanto em plena Guerra Fria, e que mostrava esta concentração entre as elites económicas, as elites políticas e as elites sociais de uma forma completamente diferente, evidentemente, da que hoje nós temos. Este gráfico é impressionante. Um, e é impressionante. Ele está reproduzido no World Science Report 2016. Uh, temos ali na linha azul, uh, uh, portanto, a riqueza ou rendimento dos 50% mais pobres, portanto, uh, da metade mais menos rica do mundo. E a linha vermelha, não, não se enganaram os que já leram, é uh, relativa à riqueza das 62 pessoas mais ricas do mundo. E isto é impressionante em termos de desigualdades e em termos das questões que nós podemos colocar para justamente repensar ou pensar a sociologia. Portanto, eu diria muito rapidamente que a sociedade em rede do Castells de, de, de 96 não está apenas a criar, como ele aliás previa, um, um lado do mundo que está. Conectado, era assim que ele dizia, portanto, a, a relação com as novas tecnologias da informação e da comunicação, vulgo via internet, ou uh, uh, e quem não está conectado, porque as novas desigualdades sociais, enfim, as desigualdades de desconexão, não sei se isto é este, não, não sei. As desigualdades de desconexão estão ali, uh, de facto, há 60% da população mundial que não tinha em 2015 acesso à internet e 2 bilhões de pessoas que não tinham sequer um telemóvel daqueles que já nenhum de nós se calhar até sabe utilizar, diria eu, que há para lá em casa uns telemóveis que eu acho que já não sei usar, estão de facto obsoletos. Aquilo que estas desigualdades no mundo, dentro dos países e em particular nestas nas sociedades que estão claramente a concorrer pelos avanços tecnológicos é uma outra desigualdade, porque, mesmo conectados, somos de facto muito desiguais. Um, qual é a questão de facto de fundo? É que começa a haver um, um consenso relativo, e, e, e no sentido, inclusivamente, de um, cientistas sociais mais neoliberais, mais conservadores, e cientistas sociais menos neoliberais. Mais, como se dizia há muitos anos, progressistas, não sei se são progressistas, o termo é muito mal escolhido, de facto, mas enfim, para lá de questões que, que são, nomeadamente, ideológicas e, e, portanto, de posição política, que começam a consensualizar que, tão acelerado avanço destas novas desigualdades, nomeadamente no interior dos países, eles próprios mais ricos, uh, pode trazer instabilidades políticas muito fortes. Não estou a falar daqueles, daqueles medos das catástrofes, não é? de uma horda de excluídos que faria a revolução. Não é disso que estamos a falar, é de realidades muito diferentes e é de gente, mais uma vez, pelo menos em algumas sociedades, qualificada, com competências, mas que de facto não vai poder usufruir, enfim, dessa... Dessas condições. E, de novo, e por isso é que eu trouxe esta citação do, Malo, do, do Milanovic, a questão da tecnologia aparece no centro disto. E a questão da participação. Portanto, agora voltamos ao contrário destas questões. Não vale a pena continuar a apostar em educação, não vale a pena continuar a apostar na produção de conhecimento, não vale a pena entrar na corrida. Para de facto a inovação tecnológica, aquilo que a gente aqui vem apresentar é que sim, mas é combinando de facto incentivos, porventura incentivos públicos, é preciso envolver de facto também as entidades privadas, que combinem conhecimento, isto é, uma qualificação de excelência, nós dizemos superior, e aqui o superior é duplo universitário ou pós, pós uh, no sentido dos graus mais avançados, mas ela própria, muito sólida e um conhecimento que permite essa inovação tecnológica porque senão ficamos mesmo para trás, eu creio que os especialistas sabem isso melhor do que eu mas ao mesmo tempo uma cultura de mercado. Isto é uma cultura que também não espera de novo que apareça um estado, mais ou menos salvador, entre aspas, como muita gente acreditou e acreditou, nomeadamente, na minha geração. Melhor ou pior, mas ele lá cuidaria de resolver eh, proteção social, desemprego, um mínimo de saúde. Essa cultura claramente acabou. E é aqui, justamente, portanto, eu estou mesmo a terminar, eu sei que me um bocadinho. É aqui justamente que entra esta questão, muito cara, sobretudo na Europa, mas eu sei que aqui no Brasil tem havido imensos investimentos também nisto, a própria questão destes novos, novos centros de investigação, a questão da criação de parques de ciência e tecnologia, portanto conhecimento científico mais conhecimento tecnológico, como uma forma de, a partir das universidades, se conseguir de facto. Vender, o termo é esse: vender a, a novos recursos tecnológicos e, portanto, produzir em Portugal, e eu vou-me arriscar dizer no Brasil, um algoritmo de ponta que rapidamente seja a, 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 utilizado por um centro de a, pesquisa ou uma empresa de produção também de tecnologia. De ponta, portanto, que a usa para produzir produtos. Aquilo que de facto eu creio é que isto não pode acontecer sem, efetivamente, uma política pública. Portanto, é realmente combinar, de alguma maneira, aquilo que são as missões tradicionais das universidades, portanto, produzir gente educada, educada aqui no sentido, evidentemente, do conhecimento e não só, e pro produzir. Ao mesmo tempo, conhecimento científico, essas foram sempre as missões, digamos, tradicionais das universidades, e hoje aquilo que se fala é que as universidades não podem estar mais numa torre de Marfim, portanto, as terceiras missões das universidades são fundamentais para, nomeadamente, para as suas primeiras duas missões. E estes parques de ciência e tecnologia. De facto tornam-se uh, as plataformas, digamos, teoricamente ou em abstrato, onde se pode criar uma rede muito interessante de jovens qualificados, com conhecimento de base tecnológica e, portanto, com muita vontade de se apresentarem de facto no mercado com produtos novos e, ao mesmo tempo, dar um novo fogo às universidades, porque as universidades Precisaram claramente de se abrir também para o mundo fora de si. E nós, que estamos aqui, muitos da academia, sabemos que nós, académicos, muitas vezes achamos, alguns de nós, que estamos numa torre de marfim. Na verdade, o ponto é que as universidades sempre trabalharam mais ou menos para o mercado. As qualificações que as universidades ofereceram e depois as, o investimento nos centros de investigação sempre tiveram muito em conta o que é que. Apesar das humanidades menos úteis, evidentemente, aquilo que o mercado precisaria. Há um trade-off que tem sempre que ser, evidentemente, discutido: mais engenheiros ou mais filósofos? Eu creio que se a opção fosse essa, ninguém hesitaria: mais engenheiros. Não é? E peço desculpa, é um exercício de retórica. Mas, de facto, também é verdade, e ouvimos é ainda agora, mas também ao longo deste seminário que cada vez mais aqueles que vêm das áreas das tecnologias mais duras levantam questões muito interessantes. Não basta o conhecimento dos algoritmos ou do que quer que seja das redes neurais. É preciso, eu gostei muito da sua expressão, senso comum. É preciso conhecer. É preciso conhecer o que é, quem é que temos, o que temos, como é que as pessoas funcionam. É preciso trabalho interdisciplinar, que eu não sei se a maioria dos especialistas da alta tecnologia estão assim tão dispostos a abrir mais uma vez em abstrato se nos convidam, digamos assim, a nós que vamos sempre complicar as coisas, a colaborar precisamente na decisão, na escolha de variáveis, no tratamento, nesse conhecimento das diferentes culturas a quem se vai aplicar efetivamente o conhecimento tecnológico. Portanto, a interdisciplinaridade começa a ser, pelo menos em teoria, aquilo que vai aparecendo aqui e ali e muitas vezes, de facto, cada vez mais, pela mão dos próprios experts em tecnologia de ponta. E estarmos aqui é um sinal excelente disso mesmo. Portanto, aquilo que a gente tem tentado experimentar num país como Portugal, Portugal, como sabem todos, é um país muito pequenino, mesmo, e mesmo na Europa é um país semi-periférico. O que quer dizer que, embora pertencendo globalmente, ao mundo desenvolvido, nós estamos na Europa, na periferia. Somos os Somos um país pobre na União Europeia, dito assim. Não não nos industrializamos. Portanto, nós temos um atraso em média de 30 anos, por exemplo, nas próprias instituições modernas na criação de um Estado social que, quando o criámos em Portugal, já estava em crise na Europa desenvolvida. Quem diz isso diz o ensino superior. Ora, aquilo que aconteceu foi que nós apanhamos. As, estas tecnologias novas, eu vou-lhe chamar digitais, sei que pode não ser muito correto, efetivamente mais baratas, e acabamos por entrar aqui nesta corrida pela tecnologia hum, num comboio que não precisou dos investimentos que antes a industrialização exigia portanto, investimentos em. Uh, em edifícios, em muita mão-de-obra uh, e, e, e em, uh, justamente, muito capital. Portanto, à partida, de facto, as novas tecnologias, estas de pontas que estamos a falar, são tecnologias de base de conhecimento. As, uh, embora, evidentemente, depois muito caras para desenvolver, mas é de, é, de facto, uma questão mais de cérebro do que de mão-de-obra. Intensiva no sentido da industrialização e não no sentido eh, tradicional. Portanto, Portugal, desse ponto de vista, na área digital, conseguiu rapidamente eh, ser reconhecido em muitos domínios, nomeadamente, falámos disso aliás na última vez que estive cá, nomeadamente naquilo que são as políticas europeias para eh, um, uma Europa digital e para justamente a possibilidade de criar estes parques onde, se, onde jovens com muito conhecimento tecnológico de excelência são capazes de produzir em rede com portanto Portugal com a Stanford ou Portugal com a Dinamarca ou Portugal com o Brasil quem sabe e portanto estas tecnologias também permitem redes que são muito para lá do local e nesse sentido, então experimentar aquilo que é muito difícil noutras, noutros países, onde as estruturações destas transformações são já muito mais duras, que é não apenas investir no mercado, portanto vamos responder àquilo que as empresas querem apenas, nós precisamos de empresas, de facto, mas procurar e aquilo que está ali que parece uma contradição, mas não é. A uma transferência de conhecimento que também integre nos parques de ciência e tecnologia nas universidades e no próprio mercado, se quiserem, conhecimentos de todas estas áreas. Portanto, não é apenas um parque de ciência e tecnologia que é uma espécie de, de filtro, não é, ou de, ou, ou de triturador e depois dali saem algumas coisas com valor e Fazer destes parques plataformas de onde também sai conhecimento que pode ser muito útil diretamente, por exemplo, para as áreas de humanidades. Porque o diálogo é muito difícil, de facto. Devo dizer que a minha experiência me diz que muitas vezes, quando acontece, é porque normalmente vem justamente das ciências mais duras que têm essa até mais essa capacidade de reconhecer ou o poder de poderem fazer pontes. Não é? E portanto, este, este two-way driven da transferência de conhecimento pode de facto ser uma saída que, no caso do PETEC, nós temos tentado perceber como é que está a ser feita. Pode ser uma saída para algumas das questões que estão ligadas à criação de grandes bolhas de incubadoras, de investimentos muito grandes nestes parques que depois uh, podem de repente acabar, não é? E, e portanto eu vou, vou, vou passar isto uh, e isto que também, de que também já, já falei queria só terminar esta, esta apresentação com duas uh, só com duas notas para passar à Fátima uh, que é um país como Portugal que está aqui neste mapa tão pequenino, vejam como nos últimos 20, 30 anos, criamos só parques de ciência e tecnologia, incubadoras excluídas, por, nomeadamente, criámos 23. 23, todos eles financiados pelas políticas públicas, que são políticas de inovação, políticas nacionais e políticas europeias, portanto, de inovação e de economia. Uh, daqui a pouco tropeçamos nos parques de ciência e tecnologia. Uh, a segunda questão, e essa é justamente a que permite passar esta feta para, para a Fátima, é que em Portugal, como no resto dos países que têm parques de ciência e tecnologia, isto tem sido sobretudo uma política uh, integradora de, ou como se diz de convergência da União Europeia. Os incentivos à criação destes parques, que representam muitos milhões de euros ou bilhões de euros, não têm sido acompanhados, e isto é uma contradição, com a produção de dados sobre eles. Não conseguimos saber. Conseguimos saber quantos empregos são criados, quantas empresas têm, mas raramente conseguimos saber, por esta Europa, por aquela Europa fora, peço desculpa, que tipo de empresas lá estão dentro. O que é que fazem? E esta é uma contradição, portanto, o que mostra também uma espécie de corrida cega, não é? E é por isso que, felizmente, entre algumas pessoas da universidade, mas sobretudo o Parque de Ciência e Tecnologia que a Fátima ah, dirige numa das suas vertentes, se tem tentado fazer essa integração de conhecimentos e produzir conhecimento sobre o parque, que nós temos visto, como nós dizemos na Europa Grega, eu penso que vocês também dizem. Porque tem sido ir eh, dado a dado, não há big data sobre isto, está muito longe, nem, nem small data, quanto mais big. E, e, de facto, tentar perceber em que medida é que o sucesso deste parque, que não é um sucesso só português, tem sido um sucesso, de facto, eh, global. Para, eu creio que não estou a ser imodesta, eu não trabalho no parque, portanto eu estou muito à vontade nesse, desse ponto de vista. Porquê é que isso tem funcionado? E temos uh, claramente demonstrado que ele tem funcionado muitíssimo bem, nomeadamente mantendo-se, está a fazer 11 anos já, um, porque tem conseguido progressivamente dialogar com as diversas áreas da Universidade e tem levado a universidade para dentro do parque. E isso é uma mais-valia que nós não encontramos na maior parte dos parques de ciência e tecnologia que conseguimos identificar, quer em Portugal, quer na Europa. Portanto, two-way-driven transferência de conhecimento, não sabemos se vai resultar, se cortarem os financiamentos, a adeus. Não, é? não estamos a dizer isso, e muito menos vir aqui como uma espécie de venda de solução. Estamos a trazer hipóteses que nos parecem muito sólidas. E que tem sido a grande diferenciação para o que nos parece ser a robustez de um parque num país muito pequenino, embora ele seja um parque grande à escala, e que, de facto, é muito rara quando olhamos para a volatilidade dos parques que aparecem e desaparecem. Muito obrigada e peço desculpa porque me estendi de facto bastante a falar devagar. Olá, bom dia a todos. Uh, se calhar vou só pedir para mudarem os slides. Eu vou tentar falar devagarinho, embora acho que já está tudo no tom português de Portugal. Uh, pronto, enquanto, enquanto os slides não estão aqui, eu, eu posso, posso me apresentar. O Meu nome é Fátima San Simão, eu sou diretora de desenvolvimento do PTEC. Um, fui aluna da Helena e agora sou orientando dela no meu doutoramento, portanto, tem, há aqui uma relação uh, muito próxima, pessoal, mas que também depois se transferiu para, para esta, esta questão mais de, do, do meu trabalho no PETEC. Uh, vou, vou fazer. A minha apresentação é muito pragmática, eu vou explicar o que é que é o Parque de Ciência e Tecnologia, como é que nós estamos a trabalhar estas interações todas de que a Helena falou. E, e, e também em que medida é que isso é importante no sentido de, de apoiarmos o desenvolvimento de, da criação de empresas tecnológicas, que é o nosso core business, a nossa atividade principal. Portanto, o Parque de Ciência e Tecnologia da Universidade do Porto está situado na, na cidade do Porto que é, no fundo, a cidade mais mais expressiva, maior e com maior capacidade de concentração na região norte do país, é considerada a segunda cidade de Portugal. Uh, e apenas dizer que uh, nesta, nesta região norte concentra-se um terço da nossa população, um terço da nossa indústria e um terço da nossa uh, população qualificada também. Portanto, apesar de todas as crises e tudo mais, a região norte de Portugal ainda continua a ser uh, bastante representativa em termos de, de população nacional. Uh, a Universidade do Porto é uma universidade. De, uh, Bastante uh, grande, é uma universidade que acolhe cerca de 30 mil estudantes uh, todos os anos. Está dividida em 14 uh, faculdades e uma escola de negócios. Uh, e tem uh, uma, está muito bem cotada do ponto de vista de, de produção científica, é a universidade que, que mais produção científica. Liberta todos os anos no, no nosso país. E apenas também ressalvar que estas 14 uh, faculdades são todas de, das áreas distintas do conhecimento, portanto, isto foi uma das questões que tivemos em atenção quando o Parque de Ciência e Tecnologia foi criado. Um, o PETEC uh, nasce aqui nesta universidade centenária, e centenária é importante, um, em 2007. Com o propósito de apoiar a criação de negócios novos nas áreas das tecnologias, das ciências e das indústrias criativas. Na altura, quando o parque foi criado, havia muito esta ideia de estamos a trabalhar para a terceira missão da universidade, estamos, somos um agente da transferência de tecnologia da universidade. Ao fim de dez anos e depois de muita reflexão e de alguma experiência a trabalhar estas questões, nós percebemos que não somos só um mero agente, o tal filtro de transferência de tecnologia, nós somos sim um mediador entre aquilo que é o conhecimento produzido dentro da universidade e o conhecimento que também é retirado do próprio mercado. Portanto, deixamos de Trabalhar no sentido de estarmos só a fazer transferência de conhecimento para uma partilha de conhecimento entre estes dois universos que entendemos ser fundamental. Hum, de, de, a forma como o parque está organizado é, é, é um bocadinho caótica. Isto é o um mapa da cidade do Porto. Nós estamos dispersos pela cidade do Porto. Isto tem a ver com a própria dispersão da universidade. A Universidade do Porto, ao contrário de muitas universidades, não foi uma universidade criada de raiz. A Universidade do Porto é um aglomerado de escolas técnicas que se foram juntando para constituir a universidade e, portanto, está, está muito dispersa pela, pela cidade. Não existe um campus universitário, mas de facto nós. Acompanhamos essa dispersão, portanto os, os vários centros do UPTEC estão junto das faculdades que têm maior relação com as empresas que estão situadas nesses centros, ou seja, por exemplo, no, na, na zona onde estão as nossas faculdades de engenharia, de economia, os principais institutos de interface eh, nestas áreas e nas áreas da saúde, temos lá situado o nosso centro com mais empresas tecnológicas e da biotecnologia e destas áreas das, das ciências. No centro da cidade estão as faculdades de Belas Artes, Arquitetura, Letras, aí estão concentradas as nossas empresas mais das áreas criativas. E temos um terceiro centro em Leça da Palmeira. Que está junto de, dos principais institutos de interface relacionados com a investigação nas áreas marinhas e de, e de ciências eh, do mar. E temos aí também uma série de empresas eh, nestas, nestas áreas. Ou seja, a ideia é haver aqui economias de aglomeração e haver aqui uma relação de cluster para partilha de recursos entre a universidade e eh, as próprias empresas. A forma como nós atuamos, nós em primeiro lugar fazemos o que nós chamamos o desenvolvimento de negócio, trabalhamos também uma frente de partilha de conhecimento, atuamos ao nível de várias colaborações globais e depois também temos uma componente um bocadinho mais técnica, mais terrena, de laboratórios para, para experimentação por parte das empresas e para desenvolvimento de protótipos. Eu já vou explicar isto um bocadinho em maior profundidade. Um, a nível do desenvolvimento de negócio, nós essencialmente trabalhamos com startups e startups que não têm que ser necessariamente só de investigadores e de alunos da Universidade do Porto, podem ser de pessoas de outras áreas. Já tivemos estudantes aqui da USP a lançar as suas startups lá uh, no PETEC, decorrente da, da parceria que temos aqui com a, com a Universidade de São Paulo. Um, tem isso sim que ter por base sempre uh, o conhecimento científico. Ou seja, as equipas têm que ter uma graduação uh, qualificada, uh, o projeto tem que ter alguma relação ou alguma intenção de relação com a universidade, portanto, a ideia é que é manter esta relação sempre com, com uh, a academia. Depois temos uma série de centros de inovação e estes centros de inovação são muitas vezes os gabinetes de desenvolvimento. Investigação e desenvolvimento de grandes empresas, e estamos a falar de grandes empresas eh, nacionais como a Sonai, eh, como a Fasec, mas também estamos a falar de empresas internacionais, nomeadamente a Microsoft, Alcatel Lucent. A Xing, a Vodafone, portanto, são empresas que, que instalam os seus centros de desenvolvimento para projetos específicos, mas projetos com os quais eles querem trabalhar com equipas da Universidade do Porto e nós oferecemos as condições para elas estarem próximas desses grupos de investigação e ajudarmos na mediação da relação com a Universidade. E finalmente, projetos âncora, que são projetos que, ou por via dos centros de inovação ou por via das startups, se vão desenvolvendo, crescem e nós os convidamos a ficar. Porque ajudam na própria dinâmica do parque. Apenas também ressaltar que, isto nós estamos a falar de, da gestão de sete edifícios com uma equipa de 12 pessoas, portanto, precisamos de toda a ajuda que pudermos ter, portanto, muitas vezes convidamos as empresas, no fundo, como forma de, de ativar e de, de multiplicar o trabalho que nós fazemos internamente apenas para dar uma pequenina ideia da distribuição destas empresas em termos de, obviamente, o forte são as startups, é o, nosso, é o nosso grande a maior dimensão é nas startups e de facto as áreas mais expressivas são as áreas tecnológicas seguidas de facto das indústrias criativas, biotecnologias e do mar. Eu trouxe aqui também a análise da distribuição das áreas criativas, porque de facto, e como a Helena dizia, uma das grandes diferenciações deste parque. É de facto uh, o facto de, de apoiar empresas em várias áreas. Ou seja, nós temos uma, um investimento muito forte em tecnologia, sem dúvida. O, o Petec só nasceu porque havia, uh, entre outras coisas, uma faculdade de engenharia que cresceu muito e começou a libertar uh, recursos humanos e empreendedores e, e gente com interesse em, em criar novas empresas tecnológicas. Mas de facto. O facto de nós termos eh, empresas que atuam em áreas distintas, nomeadamente no campo das artes e das humanidades, confere-nos alguma diferenciação. Quer do ponto de vista de comunicação, estou aqui a falar disto, não é? <laughs> quer, quer do ponto de vista até de, de relação com as empresas tecnológicas e. Permitir uma aproximação que as ajuda a tornarem-se mais competitivas no mercado global. Porque, como a Helena dizia bem, nós, a maior parte das nossas empresas não está focada no mercado português. Está focada no mercado português numa primeira, numa primeira fase, numa fase de experimentação, porque para isso o mercado português é muito bom, não é? Porque é pequenino, portanto dá para fazer testes sem grandes riscos, mas de facto a vocação delas é sempre global. Este tipo de, de relação também com estas diversas áreas também nos permite depois ativar melhor as nossas, as nossas ações de, de partilha de conhecimento. Nós fazemos isso através da criação de eventos, para os, ca, os quais muitas vezes recorremos às próprias empresas que estão no parque. Portanto, eu, se eu quiser fizer, fazer um evento tecnológico, mas no fim ter uma festa espetacular, vou ao nosso centro de, de empresas criativas pedir ajuda e, de facto, isto, isto é, é uma vantagem muito grande em termos de. de de recursos internos e o mesmo para as próprias empresas que quando, quando estão a realizar as suas atividades. Um, temos também aqui uma série de, de colaborações com a Universidade do Porto sobretudo, mas não só para a integração de estagiários e de uh, e realização de teses, de mestrado de doutoramento, de estudos dentro do parque. Nós tentamos fomentar isto ao máximo, acima de tudo porque fomos percebendo que não só Uh, o conhecimento produzido pela universidade também era muito importante para nós enquanto equipa de gestão, uh, mas também porque, de facto, também para nós equipa de gestão e para as próprias empresas, mas também porque, de facto, começamos a reunir ali uma, uma pool de recursos e de dados e de matéria interessante para a investigação que de facto a Universidade uh, interessa-nos que a universidade observe mais. Uh, e depois temos uma série de programas de, de formação. Que se dividem essencialmente nas nossas escolas e nas colaborações com a Universidade do Porto. Portanto, a nível das escolas, o nosso programa forte é a Escola de Startups, que é um programa de aceleração normal, como existem várias incubadoras, de certeza que aqui no Brasil também existem imensos programas de aceleração. Mas, de facto, a diferença, lá está, nós cruzamos aqui muito as várias áreas, nós temos na mesma sala. Engenheiros, arquitetos, cientistas, designers, todos a partilhar a sua ideia de negócio, e a serem confrontados uns com os outros e a discutirem as suas angústias, que muitas vezes são as mesmas, mas a forma como eles as abordam é diferente, e isso é muito rico ao longo do programa. E depois uma coisa curiosa começou a acontecer, foi a própria universidade começou nos a pedir para nós fazermos modelos adaptados deste programa para grupos de investigação. Portanto, já, tive, já trabalhamos Uh, o algoritmo deste, desta escola de startups adaptado para uh, estudantes de doutoramento, para cursos de mestrado, para portanto nós vamos uh, respondendo conforme também o plano curricular, mas de facto para mais do que para incentivar a criação de empresas dentro de grupos de investigação, para sensibilizar os investigadores na relação com uh, as empresas e com o mercado em geral. Não é? Como, é, como é que se trabalha com uma empresa? Quais são os problemas das empresas? E porquê é que, muitas vezes, quando um investigador entra numa empresa, se sente tão frustrado porque não consegue. Os dados que cria atempadamente, porque ninguém está para o aturar porque está preocupado com outras coisas. Porque, pronto, portanto, estes programas servem acima de tudo para, para isso. Uma outra modalidade que, estamos a, que arrancamos no ano passado e vamos repetir este ano são as nossas escolas de verão. Estamos a investir na, na área precisamente do futuro da computação para discutir questões de fundo técnicas mas também para sensibilizar as empresas para, para outras questões mais amplas, como aqui temos falado, no, desenvolvimento, no próprio desenvolvimento da tecnologia. E depois, ao nível das colaborações com a universidade. Estamos, de facto, como a Helena dizia bem, a trazer a universidade para dentro do, do PTEC, mas também a tentar entrar dentro da universidade, o que é uma coisa muito difícil porque nós somos um um catraio de 10 anos, a tentar furar uma superestrutura com mais de 100 anos. Portanto, como devem imaginar, há aqui muitas resistências, a academia tem as suas idiosincrasias e de facto não tem sido um trabalho fácil, cada vez mais está a acontecer e cada vez mais a universidade está sensível para a necessidade de facto de se aproximar Desta, das empresas e das dinâmicas destas novas empresas, e portanto, nesse sentido, estamos a trabalhar. Temos instalado nas nossas instalações um doutoramento em design, estamos a trabalhar com a licenciatura em design de comunicação para capacitação para o empreendedorismo. Portanto, a área de gestão de projeto somos nós que estamos a trabalhar com eles. Estamos a apoiar a pós-graduação de Design de Interatividade da Faculdade de Belas Artes, com, o, no fundo, trazer empreendedores a partilhar a sua experiência no desenvolvimento de jogos e de empresas de videojogos com os estudantes. Trabalhamos também com o mestrado de Biologia e Biotecnologia das Plantas. Para precisamente também capacitação para o empreendedorismo, e neste momento estamos a desenvolver uma pós-graduação eh, na área das artes, da cultura e dos negócios, na era digital, onde pretendemos precisamente fazer aqui um cruzamento entre o que são estas áreas mais das artes e das humanidades e as áreas tecnológicas e pô-las a conversar umas com as outras, e temos já eh, conversado aqui bastante também com, com a Universidade de São Paulo e o tal cultural nesse sentido, porque de facto é, é fundamental eh, não só a colocar estas diferentes áreas de conhecimento a conversar, mas também um, diferentes zonas geográficas <laughs> a, a, a trabalhar umas com as outras, porque de facto é, é, nesse, é nesse ponto que estamos no mundo. Muito rapidamente, as colaborações que nós desenvolvemos também são colaborações essencialmente com outras universidades. Como já referi, temos uma colaboração fortíssima com a Universidade de São Paulo. Estamos neste momento também a trabalhar uma colaboração com a Universidade de Maryland no campo da cibersegurança e a trabalhar programas, começar a desenvolver programas com eles nesta, nesta área da cibersegurança. Temos colaborado com várias universidades a nível europeu, por via de programas internacionais, precisamente, programas financiados durante muito tempo trabalhamos com várias universidades americanas também sobre sobre alçada de protocolos já existentes fazemos aqui uma colaboração estreita com a indústria e esta colaboração é recente também e é mais no sentido de apoiar Apoiar municipalidades, por exemplo, à volta da cidade do Porto, que têm mais fragilidades nestes campos, nós ajudamos do ponto de vista da formação e, ao mesmo tempo, trazemos, convidamos a indústria que está à volta da cidade a visitar-nos e a conhecer as startups e a interagir com elas e a lançar desafios e depois a parte de media relations que é de facto toda a ação de comunicação e de e a ativação de, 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 da promoção destas startups que nós apoiamos finalmente a área de, de, dos open labs são de facto estruturas físicas onde as empresas podem desenvolver protótipos fazer experiências e de facto tentar fazer os primeiros ensaios para validar os seus produtos antes de os colocar no mercado um, em termos de resultados, muito rapidamente, nós já apoiamos mais de 500 projetos empresariais. Uh, temos 64 empresas graduadas no mercado, 64 empresas vivas, que elas às vezes morrem depois de sair da incubadora, uh, ou fundem-se, mas, mas estas são, são as resistentes. Uh, ao fim de 10 anos é um, é, um, é um resultado bem interessante. Uh, alguns resultados mais do impacto económico do PTEC. De referir os 180 milhões de euros de impacto no nosso, no nosso produto interno bruto. Isto foi um estudo de 2016 e o, os 5 mil postos de trabalho, direitos e indiretos criados a partir das empresas do PETEC E, finalmente, o reconhecimento que temos tido, quer ao nível da Comissão Europeia, apenas referi que o principal financiamento para a criação deste projeto foi, foram fundos comunitários, portanto, este reconhecimento da, da Comissão Europeia para nós é muito importante. Porque foi a, a, a entidade que investiu nisto, depois de facto de sermos validados nesse, nessa, por essa mesma entidade, para nós foi, foi, foi determinante. E de facto também parcerias ao nível privado e, e reconhecimento ao nível das empresas privadas. Finalmente, fechar com aquilo que é a nossa visão: a nossa vontade é, é tornarmos um, um Parque de Ciência e Tecnologia de referência mundial. Que contribua de facto para este desenvolvimento de um paradigma económico mais transparente, ético e sustentável, onde de facto a tecnologia não seja pensada de uma forma cega e seja bem enquadrada no contexto em que se insere e em que está a ser desenvolvida. E é tudo, muito obrigada. Eu vejo papeizinhos a circular, é porque há perguntas. Bom, é... Bom, obrigado aqui pelas perguntas, certo? Deixa eu ver se eu consigo contribuir de alguma forma aqui para a discussão. A primeira pergunta é: Luciana? É... Podemos considerar a programação uma nova linguagem atuante e importante na sociedade? É... Como vocês veem, uma disciplina de linguagem computacional obrigatória no ensino médio? É bom. Essa, essa é uma bandeira, né? Da uma bandeira que muitos carregam na comunidade de computação e talvez o futuro da computação seja realmente um futuro mais é, que, que ela esteja mais presente mesmo na educação e na sociedade. É, é, a ideia que você. Então deixa eu falar rapidamente aqui porque a gente tem várias questões. Então vou, vou tentar resumir. É, Existe um movimento que já vem dos Estados Unidos de vários anos, de você ter pensamento computacional ensinado é, em, em todas as faixas de, de educação. Então, você ensinaria as estruturas básicas de raciocínio é, para jovens e procurando colocar eles a, em contato. É, é uma boa ideia. Né? quer dizer, mas também é uma ideia controversa porque você poderia dizer a mesma coisa de estatística. Né? Os nossos jovens entendem pouco de estatística, sabem pouco como avaliar os dados. É muito fácil, tem, tem assim exemplos muito claros de como você pode fazer um gráfico que você não explica nada e ninguém entende nada e acha uma coisa ao contrário do que é. Então, é, também seria razoável ensinar um pouco mais de estatística. Eu acho que o futuro computacional é um futuro que tem mais esse lado de, de entender dados e, então assim eu acho que a computação é uma nova linguagem ela traz uma nova linguagem mas na verdade o, as estruturas de raciocínio que ela traz são as estruturas da lógica né? a lógica já milenar ela desenvolve a mesma estrutura desenvolve o mesmo tipo de raciocínio né? E, e é um raciocínio muito próximo da matemática. De certa forma, a matemática é uma linguagem. né uma linguagem... Acho que nem todos os nossos jovens percebem isso quando estão na escola, né? mas estão aprendendo uma linguagem. e Então, eu acredito... Eu vou falar um pouco de mim mesmo, porque, senão, também fico falando muito abstratamente. Eu acho que é uma boa ideia ensinar pensamento computacional, mas com calma, porque, senão, a gente vai dividir mais ainda o, o ensino dos nossos jovens. Né? Acho que é interessante, talvez, acoplar um pouco de estatística, um pouco de computação a disciplinas como matemática, tornando elas um pouco mais tangíveis, um pouco mais próximas da realidade, mas trazendo um pouco mais desse repensamento computacional que é útil, né? de certa forma. Então, é isso que eu queria dizer. Acho que é melhor passar entre nós aqui. Não sei, este mais geral, mas se Muito obrigada pelas perguntas. Há aqui uma. Pergunta de Maria Angélica, creio eu, e diz: na Europa, a relação de trabalho ainda é empregador-empregado. Contudo, esse novo. Esse novo. Ai, mundo. Há bocadinho li mundo, agora estou a hesitar. É mundo. Um, contudo, esse novo. O mundo baseia-se no ser humano como produtor de projetos. Isso é uma deficiência da falta de criatividade na educação? Hum, a pergunta é muitíssimo pertinente. Hum, aquilo que depois eu vou falando muito devagar, estendo-me, e eu percebi que estava largamente a, a abusar do tempo, que gentilmente não me cortaram a palavra, e, e tenho que agradecer isso mas justamente aquela ideia que a, gente, que, que, eu, que a gente trouxe, que é a ideia de que a transferência de conhecimento deve ser two-way driven, não é? No fundo, uma tríade entre a, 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 a universidade, a, a, o mercado e, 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 a, e a sociedade como um todo, um, levanta a questão de que, apesar da qualificação escolar... Uh, aparentemente não bastar para, ter, uh, para se conseguir um lugar do, do lado dos vencidos. Essa é a parte mais catastrófica, dramática destas evoluções. Na verdade, ela pode ajudar aquilo que é uh, uh, um, uma capacidade de controlar o seu próprio destino. Uh, isto é, uh, como é que a gente lida também quando, com, com a situação do mundo, quer dizer, porque na prática, por exemplo, o Big Data, eu peço desculpa, a mim assusta-me, já aqui me sossegaram algumas das palestras que eu ouvi, mas a mim assusta-me enquanto imaginar que me estão a tirar dados não sei onde uh, e, e a tratá-los não sei como nem para quê, aquilo de facto, depois de todo este desconhecimento. A educação tradicional que a gente tem é uma educação que tem sido, que de facto tem produzido deseducação. Eu creio que, um pouco por todo o mundo, salvo naquelas, naqueles contextos em que as escolas estão de facto a, a resolver problemas de base de, de, de educação mais generalizada. Mas nos países onde a escola se implantou como escola obrigatória, a, a, a universidade, as universidades têm crescido, etc., E é hoje muito consensual que a, a escola não tem produzido as competências que se, que se têm apresentado como as competências para o século XXI. Ora, tentando fazer um raciocínio lógico, que seja, a, a, seja a própria posse das competências de educação, de excelência, capacidade de, de, de proatividade, de inovação, de criação do próprio negócio, a base tecnológica, se isso não chega de facto, porque o que vai haver aqui é uma questão de dimensão. Portanto, por isso é que capital social e capital uh, uh, de, de capital de a origem social estão a emergir como muito mais importantes e, portanto, de facto, a reprodução social, uh, como o Pierre Bourdieu uh, que foi tão criticado, mas mostrou algumas coisas, embora a, a escola aí uh, fosse, fosse uma, um dos fatores de, de possível transformação. É evidente que a escola não está a responder a nenhum desses desafios. Portanto, o que se coloca é um problema, de, do nosso ponto de vista, de se poder também ter algum olhar sobre aquilo que é o mundo em que nós vivemos. E isso, do ponto de vista de, de, daquilo que eu tenho visto e, portanto, aquilo que é a minha posição, só se consegue de facto com uma escola de qualidade. Não é uh, apenas medir quantos anos de escolaridade é que as pessoas têm, se tiveram 4 anos, 10 anos ou 20 anos. É, de facto, perceber que competências é que a gente está a dar. E devo dizer que todos os estudos que nós temos, sobretudo na Europa, mas não só, esta questão da avaliação, por exemplo, do ensino superior tem vindo a generalizar-se. Mas na Europa nós temos claramente duas vias. Por um lado permanentemente tentando mostrar as sociedades mais ricas são aquelas onde a educação é mais elevada, muito bem, mas por outro lado não estamos a fazer nada ou estamos a fazer muito pouco e os estudos começam a aparecer mostrando que designadamente o modelo de Bolonha não tem qualificado a não ser em anos de escolaridade a população para os desafios do século 21. Portanto, a relação empregador-empregado é de facto uma relação que não se sabe o que é que lhe vai acontecer. Provavelmente o trabalho autoproposto, o empreendedorismo, é de facto o um modelo do futuro. Portanto, trabalhar por projetos e apresentar o seu projeto e vendê-lo numa web summit, portanto, numa espécie também de concurso televisivo, peço desculpa mas de facto para isso são precisas competências que justamente vêm mais da família do que da escola e, e é preciso dinheiro também uh, e, e, e a escola não tem de facto uh, trabalhado essas capacidades independentemente de, de, de se aceder realmente aos, não é, aos vencedores. O, o que a gente não pode deixar de fora é a capacidade de conhecer o mundo em que vive e de ter um pensamento crítico sobre ele. E desse ponto de vista, eu acho que a escola não tem sido capaz de responder a isso. Uh, uh, muito francamente. Não sei se respondi, mais uma vez me alarguei. Temos uma outra pergunta aqui que é para as, para as duas, eu não sei se não será, uh, mas se calhar dava ao Fábio uh, uh, se calhar dava ou a Fátima, responder Fátima. As minhas são muito práticas. <laughs> Uh, se existem oportunidades para pós-docs em inteligência artificial por meios do Parque de Ciência e Tecnologia da Universidade do Porto? Um, esta é uma pergunta que às vezes nos fazem. Nós não conferimos grau. Nós, uh, o, o Parque de Ciência e Tecnologia é uma estrutura uh, que está. Perto da Universidade do Porto, não faz parte da estrutura da Universidade do Porto. Portanto, nós não conferimos grau. O que nós recebemos muitas vezes, e já recebemos muitos estudantes de doutoramento, de mestrado, que vêm fazer investigação sobre atividades desenvolvidas lá dentro, nomeadamente a atividade do próprio parque ou a atividade das empresas. Por exemplo, se um caso de estudo é numa empresa que, que esteja lá instalada, ou se nós facilitamos essa relação e apoiamos esses estudos. Não, não conferimos nós próprios o grau, mas, pronto, mas tudo depende do projeto uh, uh, apresentado. Bom, eu recebi três questões aqui que eu acho que são relacionadas e eu vou tentar combinar, embora não sejam exatamente iguais. Então, o Leandro perguntou é, como a área de ciência de informação pode contribuir -se em representação de conhecimento e se há iniciativas nesse sentido entre a Poli a ECA na USP a ECA é a Escola de Comunicações e Artes né é, e outra pergunta é do Paulo sobre como como se vê a representação de conhecimento na construção de geradores de padrões né não apenas na interpretação mas na construção e uma outra é concretamente como as as duas áreas de representação de conhecimento e tomada de decisões seriam é, desenvolvidas né então são três questões é, relacionado vou te ver se eu faço um, um combinado aqui é, bom nós temos é, oferecido cursos lá na na Poli né, na Escola Politécnica de ciência de dados e Aprendizado de máquina e eu vejo muito interesse de outros de alunos de outras unidades a gente recebe muitos alunos da biologia muitos da psicologia também é, da ECA pouco né então falando especificamente da ECA mas também da da Fefelesh, que é a filosofia e ciências humanas a gente tem recebido alunos é, projetos realmente com a ECA eu não conheço. Nós temos projetos entre o pessoal de Exatas, especificamente o pessoal da computação, e a FEFELESH na área de linguística. É, especificamente projetos que tentam é, fazer a interpretação de, de português mais arcaico, né? que, que aí exige bastante entendimento de linguística. É, realmente infelizmente a gente não tem uma, uma interação com a ECA tão produtiva quanto seria o caso não sei se alguém da ECA está aqui que poderia interagir com a gente mas mas é, dentro do do, do do centro de ciência de dados que o Itaú montou e que eu que eu mostrei haveria bastante espaço para, para projetos interdisciplinares né? então isso seria uma parte do da ambição do nosso centro lá tá então seria bastante interessante ter mais isso daí é sobre é, como poderia se trazer representação de conhecimento em, em junto com geração de padrões e qual seria o futuro da representação de conhecimento e tomada de decisão bom é uma questão um pouco mais técnica talvez mas é, deixa eu especular um pouco certo é, eu aposto muito na, na representação de conhecimento usando ferramentas bastante tradicionais bastante Ferramentas formais de, de análise. Porque quando você está fazendo a representação, quando você está montando um, um padrão, quando você está reconhecendo padrões e montando um modelo de entrada e saída só, sem se preocupar muito com a razão e a explicação das coisas, aí é uma questão de otimização, de encontrar o melhor modelo, de fazer um processamento estatístico. Mas quando você está tentando montar um modelo, que é para entender e para explicar, para representar o conhecimento, representar o conhecimento para quê, né? Para você transmitir, certo? Para você explicar. Porque se for só para você, é, faça um padrão que vai ser mais, mais rápido e mais preciso. Mas quando você quer realmente entender, explicar, extrair alguma coisa e transferir um conhecimento de um lado para o outro, aí você precisa de ferramentas formais, que você realmente entenda. Então, a aposta, eu acho que da comunidade como um todo, mas particularmente a minha linha de atuação, tem sido mais em usar a teoria de probabilidades lógica, lógica aquela lógica que começou com Aristóteles, mas que já evoluiu muito desde então, né? Então a gente usa lógica de primeira ordem, variantes da lógica de primeira ordem, e eu acho que é nessa direção que a comunidade está indo, né? O uso de ferramentas formais para realmente especificar com regras de forma bastante clara e bastante semanticamente clara, né? Como que isso é usado em junto com os dados? Né? Então, isso é uma coisa que a comunidade, eu acho que está se debatendo muito. Na última conferência grande da área de inteligência artificial, tem uma conferência muito grande da área que acontece todo ano, foi na Suécia esse ano. Eu acho que uma das principais temas era como que a gente consegue processar regras nessas linguagens formais junto com os dados. Né? É, e talvez seja um pouco técnico, mas é um problema computacional. O um problema é como que você consegue lidar com, com tanto dado ao mesmo tempo que você tem regras. Cada regra, na verdade você pensa assim: uma regra é uma restrição no espaço de possíveis soluções. Uma regra, ela restringe os possíveis modelos. Né? Então, quanto mais regras você tem, mais difícil fica processar os dados. Então, é um grande problema computacional que eu acho que. Está em andamento, à medida que os computadores estão ficando mais rápidos, se torna mais fácil lidar com todas essas entradas. Então, eu acho que, que isso é o caminho o caminho de usar mais otimização para trazer regras. Como eu disse: né? regras o que fazem as regras? Evitam é, atitudes ilegais, atitudes discriminatórias, elas trazem o conhecimento que já existe, elas permitem você transferir. É isso que se, que se pretende fazer. Sim, é muito breve também. É uma pergunta do Caio, que tem um projeto de design de produto aplicado na área da coleta seletiva, reciclagem e economia circular. Se é possível desenvolver este projeto no PETEC? É, claro. <laughs> Sim, nós temos um processo muito informal de entrada. Tipicamente recebemos uma proposta por e-mail, uma apresentação breve do projeto. Depois conversamos com, com o empreendedor e pronto, e avaliamos a possibilidade então, de, de, de integrar o parque. Obrigada, imagina. <laughs> um, não, não, ah, eu tenho que ligar isto, já está desligado, de fato. Não sei se trocamos. Não, não, está. Do... Ah, tá, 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 um, mais uma vez, obrigada. Estão aqui duas perguntas, uma delas está explicitamente dirigida às duas, um, e eu também vou ligá-las. Obrigada. Um, uh, uh, e, nomeadamente, fazer uma ligação à sua resposta, ainda agora sobre a questão das regras e de como fazê-las, etc. Portanto, vou ler as questões. Uma diz: se a classe dominante regula e controla a produção de novas tecnologias, como democratizá-la. E a outra, de Cláudio Amorim diz de entre as poucas dezenas de pessoas mais ricas, homens brancos, muitas são justamente as que controlam tecnologias hegemónicas por meio das empresas de sua propriedade. Ora, como resolver a aparente contradição em direcionar investimentos públicos para parcerias com tais grupos oligopolísticos? Portanto, eu creio que elas se juntam formulando as questões de modo diferente... Uh, uh, mas que, que remetem para a mesma questão, uh, que é de facto no limite, para que então essa defesa de mais educação e educação de excelência, se uma grande parte de nós no futuro provavelmente vai ter empregos muito pouco qualificados aquilo que as máquinas não puderem fazer, não é? e portanto muito pouco remunerados? Um, e muitos de nós não vamos sequer ter emprego, muito provavelmente, a não ser que isto eventualmente impluda pelo próprio consumo, que é uma coisa que eu gosto de dizer às vezes só aos economistas. Mas a questão, quer dizer, dá vontade de ser, olhem, um algoritmo que, que democratiza, um algoritmo que resolve estes problemas. Aquilo que me parece, para dar uma resposta séria, tem de facto muito a ver com o que ouvimos noutras palestras e que agora acabamos de ouvir há dimensões nomeadamente da produção destes algoritmos ou o que quer que seja que claramente estão a ser estão a ser criados e desenvolvidos não fazendo esmagadoramente uso do conhecimento que se tem produzido como em todo lado um bom outro mau, nem não tão bom nas ciências sociais e humanas. Seja ele artístico, já agora, seja ele de senso comum, seja ele de facto conhecimento mais especializado. Eu, eu gostei do, do ontem, na, na, no, no nosso keynote, quando falou dos economistas, gostei mesmo, porque eu sou uma socióloga em terra de economistas, de, tratou a economia como não sendo uma ciência. Mas eu acho que as ciências sociais são ciências, são é de outra ordem. Portanto, conhecimento, como eu dizia, que se tem produzido na sociologia, na psicologia, na antropologia, na linguística, na semiótica, etc, etc, etc. Não porque os especialistas, quando, nomeadamente quando chegam a um certo patamar, que são, de facto, portadores de conhecimentos, não apenas da sua especialidade algorítmica agora peço desculpa é uma forma de dizer isto sem um bocadinho caricaturando é gente que tem o que nós dizemos uma outra cultura mais humanística porventura artística até de ciências sociais portanto tem capital cultural não apenas escolar não é e quando isso acontece como a gente foi vendo aqui e está a ver agora são os primeiros a dizer a gente precisa de conhecer essas outras dimensões, mas é muito difícil furar a barreira de eh, produzir nomeadamente engenheiros de sistemas e engenheiros de informática, estou a pensar no, na, na realidade que conheço em Portugal, que depois fazem nomeadamente trabalhos testes de usabilidade com os colegas desconhecendo, quer dizer, ou se assume do ponto de vista político, ou do ponto de vista do que se quer dizer. Eu estou a produzir usabilidade para determinados grupos sociais, para o meu próprio, por exemplo. E então, de facto, quando se fala de usabilidade, vamos, não precisamos de sair dos nossos gabinetes, uns com os outros testamos a usabilidade dessas tecnologias, não é, que todos nós hoje conhecemos. Ou então, naquilo que é mais complexo e que, por exemplo, vem ter com estas questões de, de nós sabermos o que é que é feito com, com as tecnologias e conosco com a informação sobre nós próprios é preciso ir conhecer os outros que são diferentes de nós, porque é esmagador, a maioria das pessoas não somos nós que estamos mais ou menos nas universidades ou pelo menos passamos por lá etc. São outras pessoas e aí de facto a escola é essencial. Não há modelos. Eu, eu, não, eu não vim aqui, porque queria deixar isso claro, não vim aqui, por um lado, defender que nós estamos em Portugal a ter uma experiência XPTO, portanto vamos ganhar um prémio Nobel. Quer dizer, não é de facto isso. Aquilo que eu gostava de deixar muito claro é que é preciso pensar, é preciso imaginar. A Fundação Francisco Manuel dos Santos, que é uma Fundação um, que tem feito muitas intervenções em termos uh, também da investigação científica, lançou há dois anos um livro muito interessante, dirigido a jornalistas. Os jornalistas não gostaram, devo dizer, que se chama O que é este número? Porque os próprios resultados, o modo como a gente acede a eles, que vêm pelos mídias, muitas vezes, como também creio que disse, temos gráficos, temos. Uh, Coisas aparentemente muito simples, tabelas estatísticas de porcentagens de, de, de univariadas e, e, as, e, a, e as interpretações dos jornalistas são absolutamente assustadoras quando, há, quando eles têm disciplinas de leitura estatística. Portanto, tudo isto significa que não, não há aqui uma resolução de... Quer dizer, o mundo está diferente. Estado social, como a minha geração conheceu na Europa... Eu, eu, eu acho que acabou. Portanto, nós precisamos das empresas. As empresas são a organização mais frequente no mundo. E precisamos das empresas, porque são elas também que continuam a empregar a esmagadora maioria das pessoas. Portanto, o maniqueísmo que a gente possa ter herdado de, de um lado o mercado, do outro lado sociedade ou, ou democracia ou igualdade... Isso acabou, aliás, o professor Teixeira Coelho, de uma outra forma, bem nos veio dizer que o léxico é outro, a estrutura é outra e aquilo que estrutura a sociedade ela própria está a mudar aceleradamente. E nós continuamos a olhar para ela como aprendemos a olhar. Portanto, eu, eu não sei qual é a solução, mas continuo a dizer que acho que ela tem que passar por nós olharmos para quem é diferente de nós nomeadamente para forçar estes diálogos com uma hegemonia de facto da, dos, dos especialistas da tecnologia, portanto, que aqui estamos a tentar quebrar e muito bem. O Estado só queria dar uma palavra muito curtinha. O Estado, eu não creio que o Estado deva desaparecer. Eu acho que o Estado tem que ser repensado. A experiência do PT, como aliás muitas outras, nunca teria sido possível, do meu ponto de vista. Com o risco assumido pelas empresas. As empresas não estão dispostas, ainda, a maior parte delas, a assumir o risco desta experimentação, que tem 500 projetos apoiados e há 64 que vão nascer. Portanto, todos os outros foi o natural desperdício do mercado. Pode ser que no futuro estejam, eu não sei, pode ser que no futuro estejam. Como nós dizemos em sociologia, a necessidade torna-se virtude, não é? Muitas vezes. Pode ser que as empresas precisem de assumir esse risco, mas para já não o assumem. E não é provavelmente hoje, atendendo às características do mercado, não estou a dizer que essa é a minha opinião, não estou a defender, estou a analisar. Não podemos esperar esse risco por parte das empresas. Portanto, ele deve vir a vir. Do Estado, do Estado, de instituições públicas. Como não vamos poder continuar a ter Estado, sobretudo nesta nova estrutura social polarizada, a taxar a nossa remuneração? Porque não devemos ter grande possibilidade de grandes impostos para redistribuir e taxar capital é muito difícil, como todos sabemos. Portanto. É, vai ser preciso imaginar e, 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 e ser criativo, como se diz hoje. Muito obrigada. Eu só, eu só. Queria só acrescentar uma coisa aqui na, na, no encalce de, do que a Helena disse, de um ponto de, um, de, um ponto de vista mais eh, pragmático, mais terreno, daquilo que tem sido a nossa atividade do PETEC. Esta questão, de facto, se não fosse a, a Universidade do Porto a lançar-se. Neste desafio, de facto, isto por via de, do, do setor privado não teria uh, acontecido e muito menos teria alcançado esta dimensão, e nós percebemos isso uh, mesmo na negociação com as empresas para programas, já estando até validado e consolidado o modelo, uh, elas têm bastantes reservas, a menos que de facto nós também. Uh, Vamos, vamos garantir condições que também não nos interessam a nós, porque desprotegem as próprias startups. Portanto, há aqui, há aqui um, uma negociação que é muito cuidada, e, desse ponto de vista, era isto que eu queria dizer. A, a, a questão da educação enquanto e do conhecimento para desenvolver sentido crítico é fundamental quer do ponto de vista da gestão destas grandes organizações quer do ponto de vista da gestão das próprias startups quer do ponto de vista da gestão individual da nossa carreira profissional porque o nosso a, a nossa grande eh, os nossos dois grandes desafios no PTEC eh, desde o início foram em primeiro lugar Uh, primeiro perceber, obviamente, o que é que a universidade pretendia com esta estratégia e, e, e encontrar os agentes uh, certos dentro da universidade, nomeadamente os professores certos com quem trabalhar, que percebessem de facto o que, é que, o que, é que o, quais eram as vantagens que este projeto traria para mesmo para as suas aulas e para os seus estudantes e o que é que poderiam contribuir para isso, porque havia muitos, muitos professores e, uh, e eu estou a dizer isto acho que se aplica em qualquer universidade. Que basicamente, ou havia um, também um, um, um benefício direto pessoal uh, na, na relação, ou então também não, não, não tinham um interesse em trabalhar connosco, e, muitas, e muitos outros até que nos criaram muitas resistências. Portanto, isto tem sido um, um trabalho em contínuo e em progresso e que de facto está a melhorar bastante. Por outro lado. Um, do ponto de vista de, da relação das empresas com o mercado, nós quando começamos, uh, isto começou de uma forma um bocado agressiva em Portugal. Estas políticas, como a Helena diz, nós estamos com 30 anos de atraso em relação a tanta coisa. De repente, tivemos esta onda do empreendedorismo e toda a gente tinha que ser empreendedor e era capitais de risco por todo lado e era tudo espetacular e era tudo empreendedores de sucesso por todo lado e vamos a fabricar unicórnios. Que eu demorei muito tempo a perceber o que é que eram unicórnios, já sei o que é que é. Mas, mas a verdade é que nós percebemos rapidamente que, no meio desta, deste hype todo, desta loucura toda, o que nós tínhamos que fazer era capacitar estes jovens eh, empreendedores a perceber onde é que eles se estavam a meter porque muitos deles vinham muito entusiasmados com os seus projetos de investigação não é? e, e, e muito empenhados em, de facto, contribuir para um mundo melhor e ganhar dinheiro com isso para sobreviverem. Porque era, é muitas vezes o propósito do empreendedor que passa pelo Uptech. Um, cada vez mais já temos, sobretudo do lado das tecnologias, projetos que vêm com a intenção de desenvolver um projeto para vender e ficar milionários. Isso é válido na mesma. Nós só temos que perceber o que é que o empreendedor quer à partida. Não é? Se quer... Se quer uh, que, a sua, que se quer viver a partir da empresa que está a criar, ou se quer, de facto, fazer um negócio milionário, e nós fazemos o acompanhamento devido numa situação ou noutra. Mas a, a verdade é que no início havia muitas capitais de risco e muitos business angels que, que se posicionavam para apoiar estas empresas, sendo que este modelo era muito. Curioso em Portugal, porque estes business angels, na verdade, estavam-se a candidatar a fundos públicos para fazer investimento em empresas, ou seja, não era capital deles, portanto, aqui a relação de risco deles era muito, era, era, era muito, muito ligeira. Mas a verdade é que nós vimos muitas, tivemos algumas experiências com, com situações destas em que os, as capitais de risco entravam na empresa e rapidamente, percebendo que o negócio não era do seu interesse ou, ou percebendo muito pouco do negócio às vezes, tentavam imprimir um ritmo de crescimento nas startups que, não, que elas não eram capazes de corresponder. Logo à partida porque têm muito poucos recursos, porque era pouca gente, porque, há, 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 sobretudo, com novas tecnologias, leva tempo a validar no mercado e a ser reconhecido no mercado que aquilo é importante e, que, e, e, e a fazer o diálogo com o cliente para perceber, para adaptar a solução de facto ao que, que são as exigências do mercado, e estas capitais de risco saíam das empresas e destruíam-nas. E destruíam-nos às vezes com contratos leoninos, não é? Portanto, nós, a escola de startups, quando foi criada, foi muito criada com o intuito de. Partilha de conhecimento, não só de áreas, mas de experiências também. E nós convidamos muitas vezes empreendedores que passaram por estas experiências a vir lá, empreendedores que passaram por boas experiências a vir lá, para, para ajudar em técnicas de negociação. Para, portanto, esta questão da, da educação e desse ponto de vista, e este trabalho não deve ser feito só dentro do, dos, de, destes centros mais profissionais, digamos assim, deve ser feito antes logo desde logo nas universidades, mas se calhar até antes, nas escolas, não é? Porque de facto, o, o que é importante e o que a educação nos pode trazer é este sentido crítico de percebermos se de facto aquilo que está à nossa frente é interessante para nós ou não, e até que ponto é que nós estamos dispostos a ceder e a negociar para ter o, o resultado pretendido. E pronto, e nesse sentido, acho que de facto aqui a, a educação é é a base uh, de muitas destas coisas e, e acho que te, temos, temos a sorte de ter uma universidade que se lançou numa maluqueira. Que nós também, como, como os algoritmos que o, que o Marcos falava ontem, também não sabíamos para onde é que isto ia dar, veio dar aqui. Podia ter sido outra coisa qualquer, mas acho que está a correr bem. Obrigada. Vamos lá. Vamos lá? Esta é a última sessão, então acredito que seria pertinente, de alguma maneira, não fechar, porque isto vai continuar, mas ressaltar alguns alguns pontos. Não é? Foi muito interessante ouvir a primeira frase, eu creio que foi a sua primeira frase quando começou a falar: o futuro para nós é algo bem concreto. Estou correto? Estou correto? Enfim, esta foi a frase que. É o futuro para nós é algo bem concreto. O que não é uma frase que normalmente seria dito por uma pessoa que vem das, das humanidades. Quem teve a oportunidade de acompanhar os, os três dias percebeu que ah, há uma grande incerteza eh, colocada no ar, sobretudo quando o discurso vem da, ah, da parte das humanidades. E o discurso de Helena foi um pouco nesse sentido. É, o que faz com que, de fato, o, e é muito reinvigorante, eu diria, ouvir que é, é uma observação como esta: o futuro é bem concreto. E nós sabemos que o futuro é aquilo que nós fazemos, não é? O futuro não é algo que acontece para nós. Esta posição precisa ser combatida o tempo todo: o futuro vai acontecer. Não, nós vamos acontecer o futuro, não é? Nós somos o futuro. E é bastante importante ouvir uma proposição como essa. Ao mesmo tempo, é, é, vamos dizer, é um pouco angustiante é, ouvir algumas das observações que foram feitas aqui, como aquela da de Helena, não é? chamando a atenção para a curva de concentração de riqueza na mão de pouquíssimas pessoas e a curva da miséria que se estende. Para além de qualquer consideração humanista, de termos que ser iguais, porque isto é o bem, etc. E tal, a preocupação que deve nos martelar a cabeça é esta que você trouxe de maneira muito clara: não é? uma situação de extrema desigualdade como esta torna pura e simplesmente a vida no planeta ingovernável e, em curto prazo, invivível. A questão da substituição do emprego, que, isso não me falha a memória, foi levantada também por Fábio e foi mencionada aqui, não é? é como se as pessoas que têm uma capacidade de decisão econômica e política não estivessem minimamente preocupadas com isto, o que me parece uma posição absolutamente é, suicida. Não é? Então, ao mesmo tempo que nós temos uma. Uma exaltação, digamos assim, para um pouco de otimismo, não é? no, no sentido de, olha, é preciso. Otimismo não é um, um, um otimismo bobo, sem fundamento ou beato, mas tomar, não é? tomar o futuro nas mãos e buscar uma, uma posição concreta. Não é? um, uma palavra, duas, que eu gostaria de falar sobre a questão da UPTEC, inclusive em relação à questão da educação, que foi a última pergunta da. Levantado aqui. Eu conheço um pouquinho só a OPTEC, como, ele, como eles é, funcionam. Mas, é, mesmo reconhecendo a pertinência do modelo tradicional de ensino, que é longo, etc., não é, me parece que um modelo como o da OPTEC pode sugerir, eu não quero exagerar, em dias mais favoráveis eu exageraria, não é? Mas eu não quero exagerar o fato de que um modelo como aquele proposto pelo Optec surge para mim, delineia para mim um modelo de ensino do futuro. E esse modelo de ensino do futuro eu é, resumiria numa frase que costumo usar muito em relação às culturas computacionais. Eu acho que talvez aí está o, um dos verdadeiros significados da cultura computacional, uma das verdadeiras inovações que a cultura computacional pode fazer. O, o ensino tradicional é um ensino que, para usar uma expressãozinha inglesa, não por nada, mas ela vai ao ponto, não é? É o tipo do ensino do just in case. Você vai aprender é, álgebra ou trigonometria para o caso de vir a precisar dela no futuro. Uh, e a expressão que se aplica hoje, e inclusive eu acho que está sendo aplicado na OPTEC, é o just-in-time. Eu preciso de trigonometria aqui, agora, mas eu não sei. Mas a OPTEC vai buscar em alguma unidade da, da Universidade do Porto um especialista que sabe o que é trigonometria. E de alguma maneira nós temos que fazer uma convergência de alguma forma. Entre um conhecimento tradicional que não perdeu o sentido ainda, então, significa alguém passar 20 anos estudando matemática para poder responder à necessidade de alguém que não estudou matemática, com essa outra necessidade de preparar as pessoas para o momento atual que nós, de fato, não estamos preparando, fazendo com que elas acumulem não é, ou entulhem o cérebro com uma série de informações que elas eventualmente vão precisar. Just in case. O único problema é que talvez não, nós não tenhamos tempo para o just in case. Foi comentado aqui várias vezes da, da mesa, né, tanto em medicina quanto em biologia, que nós enfrentamos um problema seríssimo de sobrevivência física do mundo, com o um aquecimento uh, global e com uma série de outras catástrofes naturais que vêm por aí. E a Helena, para complicar mais ainda o nosso fim de semana, Traz a imagem de uma catástrofe pura e simplesmente social, que parece que as pessoas não estão se dando conta disto. Se 71% dos empregos na China vão desaparecer. Ah, vários estudos de universitários americanos me dizem que 40% dos empregos já vão desaparecer nos próximos cinco anos. E as pessoas vão viver do quê? Algumas experiências que os países escandinavos, que parecem que veem um pouquinho melhor as coisas, eles estão no alto do mundo, então eles veem melhor, né? Estão tentando desesperadamente implementar políticas de renda, digamos. Básica, mas não básica, 500 reais para cada um, não. Uma renda que, de fato, permita às pessoas viver com dignidade, enquanto o resto do mundo parece minimamente despreocupado com essas, com essas questões. Nós talvez não tenhamos tanto tempo assim. E a universidade talvez não tenha mais tanto tempo assim para continuar no mesmo padrão que ela, que ela tinha, não é? É, fazendo com que as pessoas, para chegarem minimamente a uma formação, Usem 30 anos de, de suas vidas. Nós vamos viver mais, é verdade. Nós, nós vamos viver mais se a natureza permitir, se nós permitirmos que a natureza nos permita. Nós temos que acelerar isso. E eu acho que o modelo que a OPTEC usa é uma aceleração. Talvez uma aceleração exponencial, como aquela que foi alvo de discussões aqui ao longo dos, dos, dos dois ou três, ou, ou, ou três dias, não é? Uh, esta, este seminário final, talvez sem ter tido a, a intenção inicial de que caminhasse para este ponto, a mim me parece que nos permite uma visão bem interessante da questão do para onde nós estamos indo, o que temos que fazer, o que temos pela frente. As três missões que o Fábio colocou me parecem bastante pertinentes também, não é? Machine Learning está mais ou menos resolvido, que temos que resolver as outras duas, representação do, do, do conhecimento e a de tomada de decisão, esperando que a máquina não tome a decisão por nós, mas que nós possamos também compartilhar um pouco essa decisão. Não é? E também não omitir as nossas próprias culpas. É, no caso brasileiro, especificamente, aí vou falar no caso da USP especificamente, não é? Nós temos muita responsabilidade, embora iniciativas como aquela do Fábio, são, e que, que acontece não propriamente do Fábio só, mas da, da, da Faculdade de, de Engenharia, da Poli, não é? são extremamente importantes, mas nós temos que reconhecer, do, do ponto, do lado da humanidade, pelo menos, que a nossa universidade foi, uma, foi cúmplice do processo de afastamento. Que nós estamos vivendo ainda entre as humanidades e a parte técnica e entre a universidade e o mercado, ao recusar sistematicamente, durante pelo menos os últimos 30 ou 40 anos, uma abertura da universidade para a sociedade e para o mercado. O apoio das empresas às atividades da universidade, e eu vejo, por exemplo, um, não vou mencionar o nome do, do banco, mas eu vejo um banco. Uh, apoiando uh, pesquisas essenciais nesta área, que é praticamente a área da qual nós dependemos, não é? fantástico que isso tenha sido feito. Mas ao longo de 30 ou 40 anos, houve uma sistemática oposição da universidade à participação, à, ao compartilhamento do conhecimento e do encaminhamento que deveria se dar para, para o, o conhecimento em relação à, à sociedade e ao mercado. E fico, de fato, bastante animado com o fato de que na Universidade do Porto esta abertura se faça de maneira mais natural. É verdade que os tempos exigem essa abertura. Eu sei que há problemas. Eu imagino perfeitamente bem que há problemas. Mas está se fazendo. Provavelmente porque há uma premência aí. Portugal não tem indústria, a nova indústria é essa, é preciso entrar aí, alguém está atento para isso. A USP talvez esteja abrindo os olhos agora com um pouco de atraso. Eu tenho certeza que ela vai recuperar o, o, spa, o tempo, se nós todos formos um pouco mais atentos a isto. Né? Não quero transformar isso num discurso, apenas lembrar que uma função do seminário não é só é, divulgar ou, ou, ou expor publicamente algumas ideias. Foram trazidas aqui opiniões firmes não foi apenas divulgado um conhecimento que as pessoas acumularam. Não é? o Fábio trouxe opiniões firmes, todos aqui trouxeram, os nossos colegas a gente trouxeram, não é? e a nossa expectativa é que, Embora este não tenha sido um seminário tradicional, em que os, os palestrantes eh, se defrontam entre si e cada um julga ah, o que foi trazido pelo outro e fala não, você está errado, você está eh, exagerando muito, você está sendo muito otimista, Não, geralmente um seminário se faz isso Este foi um pouco diferente, mas nós esperamos publicar de alguma maneira todas estas palestras que foram eh, filmadas, estão gravadas. Transformar isso num documento, seja tradicional em papel, seja mais inovador ou mais atual, em, em um e-book ou coisa que seja, para que eh, as observações, as crenças, não é? as sugestões que surgiram nesse seminário, e que são bastante estimulantes, possam ser utilizadas depois pelos interessados. E espero eu que isto engrosse um pouco o caldo de todo um despertar da atenção para a nova cultura que já está instalada aí, não é? Uh, com a palavra a casa. Eu vou me permitir um comentário de engenheiro que teve a oportunidade de fazer tanto a dissertação como a tese uh, em artes, em humanidades. Acho que a gente viu muitos exemplos aqui de algoritmos que são processos uh, conjuntos as sequências, na verdade, de instruções absolutamente deterministas. Portanto, à primeira vista, nós achamos que vamos entender completamente o que vai acontecer e não é isso que acontece. Nós não, nós não conseguimos explicar é, como muitos deles funcionam por causa da complexidade. É, a apresentação do professor Fábio foi excelente com essas possibilidades de, de trabalhar em volta de uma, de uma rede neural. Acho isso. Fantástico, eu acho um caminho muito promissor. Mas o que eu queria era voltar nessa metáfora do determinista que se aproxima do biológico do humano. E de alguma maneira existe ali uma inteligência entre aspas que não é a nossa, mas que surge de algo absolutamente determinista. E acho isso uma metáfora bem interessante e acho uma exigência dos tempos. Que as áreas de exatas e de humanas se aproximem. Então, o futuro exige isso. E essa é uma das propostas aqui do seminário. Queria agradecer a todos pela presença. Muito obrigado.